Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Brasil! Prepare-se! Prepare-se! Começa agora mais uma transmissão esportiva. Garra, garra, emoção, emoção, bola na rede e a vibração da galera. Aqui, uma viagem no futebol interativo da sua rádio e TV brasiliense. Brasiliense. Vamos juntos pelo caminho do esporte. E para comandar, vem aí mais um campeoníssimo de audiência. No pique, na emoção do futebol. É temporada de 2021. Candangão pra você na 46ª edição. Bola rolando às 3h30 da tarde aqui, direto do estádio Serra do Lago. E você vai conferir tudo, tudo com a gente. A vibração do esporte entre Santa Maria e Brasiliense. É a segunda rodada da fase quartas e final. Você turbinando e energizando com a gente pelo Brasil e pelo mundo. Obrigado pela sua conexão. Vamos juntos nesta super interatividade do futebol. Neste domingão, dia 18 de abril de 2021, Candangão na sua fase quartas de final, é segunda rodada, Serra do Lago, 3h30 da tarde, tem Santa Maria e Brasiliense. O Jacaré 100% de aproveitamento dentro da competição, em busca de mais uma vitória, a caminho da semifinal do título desta temporada de 2021. Ao meu lado nesta Meca Transmissão, comentários de Ramon Vilar, reportagens de André Gomes, imagens José Ricardo, coordenação Paulo Henrique, realização Brasiliense FC. www.brasiliensefc.com.br. Em dose dupla, através do YouTube Brasiliense FC e Metrópolis.com. Você energizando com a gente, acompanhando o Brasiliense no seu aquecimento. A nossa direita aqui no estádio Serra do Lago. À esquerda, a equipe do Santinha. A Águia Sociedade Esportiva Santa Maria. Você visualizando tudo, tudo, tudo o que acontece com a gente na melhor transmissão esportiva do Distrito Federal. Através do YouTube. A partir de agora, a galera mandando o seu recado, já participando com a gente. Uma ótima tarde, Sebastião Adams está por aqui também mandando o seu recado. Adão Ferreira, todo mundo nessa mesma conexão de emoção do esporte com a gente. A bola vai rolar já já e você vai conferir tudo. Além de Santa Maria Brasiliense, hoje a bola rola no estádio Mané Garrincha para a capital e Ceilândia. Ontem já tivemos dois jogos pelo Grupo C. Luziane e Taguatinga empataram em 0-0 aqui mesmo no estádio Serra do Lago. Abadião, o Gama perdeu pro Naí por 1-0, gol do Romário aos 37 minutos do segundo tempo, cobrando penalidade máxima. Giro dos destaques. Vamos detonar, destacando tudo, tudo que acontece nesse jogo de emoção pra você. E a equipe do Santa Maria vem com a mesma formação e jogou na última rodada e perdeu para a equipe do Capital por 2-0 do estádio Mané Garrincha. Ou seja, o Cristian Ramos só fazendo algumas modificações no banco de reservas. Já os titulares, os 11 definidos já no Câmara, jogo Alisson, Douglas Ato, Martinelli, Léo Bahia, Afinga, Gabriel, João Carlos, Robinho, Thompson, Ed Carlos e Tiaquinho. O Brasiliense pro jogo de hoje, duas alterações da equipe titular, entrando pelo na lateral esquerda no lugar do Mário Henrique e tendo Jefferson Marinho na posição do Carlos Eduardo no comando de ataque. São as alterações efetivadas pelo técnico Wilson Tadei. Tudo, tudo nesta super emoção do esporte, você fica sabendo com a gente. Emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. E pra botar fogo na paçoca, tá chegando ele. Ótima tarde pra você, Ramon Vilar. Já estava com saudade de vir ao estádio Serra do Lago. Você que peregrina pelo nosso Distrito Federal. Ontem esteve no Abadião. Hoje aqui, direto de Luziânia, para acompanhar o jogo Santa Maria e Brasiliense. Brasiliense em busca de mais uma vitória. Boa tarde, Ramon Vilar. Muito boa tarde, Ezra Alves. Boa tarde a toda a equipe da Rádio TV Brasiliense. A você que está aí acompanhando mais esta transmissão do Jacaré mais querido do Brasil, seja pela página oficial do Brasiliense, o Brasiliense FC no YouTube, ou então pela página oficial também do Metrópolis. Muito bem.
É, realmente, eu estive aqui no último dia 9 acompanhando Capital e Taguatinga, né, na última rodada da primeira fase, aquele 3-0 do Capital sobre Taguatinga. Isso foi dia 9, portanto, há pouco mais de uma semana atrás, né? E ontem estivemos lá vendo o Gama e o Nair. Resultado terrível para o Gama, que agora, dentro do grupo A, só lhe resta uma alternativa, né? É vencer na última rodada. Vai jogar fora de casa, né? Em casa. O Nair recebe em casa o Lusiânia. É, e o Gama pega o Taguatinga da Boca. Fora de casa. Pois fora. É. Então, é situação complicadíssima aí para o atual bicampeão Candango, né? E hoje aqui pelo Grupo B, fazendo a segunda rodada, né? O jogo aqui do Serra do Lago entre Santa Maria e Brasiliense. Teremos o outro jogo lá no Mané Garrincha, entre Capital e Ceilândia. Se por acaso Brasiliense e Capital vencerem, esse grupo já fica resolvido em termos de classificação para a próxima fase, né? Passariam os dois, Capital e Brasiliense. Uma situação, então, bem diferente da que temos no grupo C, na verdade, né? Aqui é o grupo D. Todo mundo lá com um ponto. Gama, Lusiânia, Taguatinga e... Na verdade, o Nair já foi para dois. Aliás, o Nair foi para quatro. É, só pegando aqui, atualizando para você. Isso. 4 pontos para o Nair, 2 para o Lusiânia, Taguatinga com 2 e o Gama com apenas 1 ponto, perdão. Pois é, por isso que só lhe resta a vitória, né? Mas o jogo daqui hoje é um jogo, mais uma vez, importante. Essa segunda fase muito curta faz com que todos os jogos sejam importantes, não tem jeito. Claro que se o Brasiliense vencer, garante a sua passagem ao quadrangular semifinal, aí sim, mais uma fase um pouquinho mais longa, com 6 jogos para cada equipe, né? Serão 4 equipes em ida e volta, todos contra todos. Mas essa segunda fase curta é extremamente perigosa. Você não pode escorregar, porque basta ver o que aconteceu ontem com a equipe do Gama, né? Escorregou em casa e está aí a ponto de não se classificar. E aqui o Brasiliense tem um confronto difícil, até porque o Santa Maria, apesar de ter sido 4º colocado no grupo B, ele vem melhorando, vem subindo. Perdeu, é verdade, a última partida para o Capital, mas o Capital também é uma das equipes apontadas aí desde o início do campeonato como uma das favoritas para concorrer ao título. Claro que se você olha os elencos de Santa Maria, de Brasiliense, a própria evolução de resultados das equipes dentro do Campeonato Candango, mais uma vez a gente tem que indicar o time do Brasiliense como o favorito para essa partida. Não há outra coisa a se dizer, mas futebol, sempre nós lembramos, é definido ali dentro daquele quadrilátero, né? Aquele retângulo, e depois dos 90 minutos é que a gente vê o que aconteceu. Mas o Brasiliense hoje, com duas alterações, né? Duas modificações entre os titulares, porque alterações em relação aos relacionados foram 8, Ramon. 8, né? Pois é. Mas em relação ao time que entra em campo, apenas 2. E eu quero acreditar até que essa formação vai fazer com que o time seja mais ofensivo, viu, Wesley? Porque você tem o Maranhão, desde o começo da partida, o Maranhão que ficou fora em função de contusão, entrou na partida passada, né? Durante a partida. E hoje, começando o jogo, ele é um jogador que sempre dá um pouco mais de profundidade, coisa que muitas vezes falta ao Brasiliense em determinados jogos, poder aprofundar esse jogo, e sempre que o Brasiliense faz isso, ele se torna uma equipe ainda mais perigosa, levando muito perigo ao adversário. Então, e para suprir isso nas últimas partidas, pela direita ele estava encostando o Peninha com o Carlos Eduardo para ter essa profundidade pela direita, né? Isso. Já que não tinha o específico para a posição. E até a gente lembra que na última partida a gente falou que o time apoiou pouco até pela direita, o Diogo, né, que sempre avança muito bem por essa ala direita, mas apoiou pouco, e o Brasiliense, não tendo aquela profundidade, teve um jogo complicado, um jogo sofrível, né? Na partida passada, quando venceu o Ceilândia por 1-0 em mais um jogo enroscado. Mas hoje, desde o começo, o time já tende a ter essa profundidade maior, inclusive com a entrada do Peula pelo lado esquerdo. A gente sempre fala que quando o Peula joga, o cuidado defensivo tem que ser maior, né? É, a cobertura ali da zaga, do pessoal da volância da equipe, tem que ficar mais atenta. Mas em compensação, ofensivamente, o time ganha bastante pelo lado esquerdo também. Então eu quero acreditar que, em função dessas modificações, a equipe do Brasiliense seja mais ofensiva hoje, desde o começo da partida, e é isso que tem que fazer, procurar o gol, fazer os gols para poder ficar tranquilo. Já pelos lados do Santa Maria, a gente observa, e eu acompanhei
duas partidas apenas do Santa Maria nesse campeonato, mas a gente observa aí o Ed Carlos, que retornou ao futebol candango, né? Sempre um jogador já rodado, tá, mas de muito perigo. Ele que tem aquela velocidade, né? Jogando pelo lado do campo. Então é mais um ponto de atenção para o setor defensivo do Brasiliense. E nas demais posições você tem o Thompson também, jogador conhecidíssimo aqui do nosso futebol. Tem e gente que conhece muito bem a casa, atuou por muitos anos aqui na equipe do Luziânia. Isso, e vira e mexe, quando acaba o campeonato, a gente acaba vendo esses jogadores, né, jogando os campeonatos amadores aqui da região, do entorno, do DF, né? Bem comum a gente... Wesley Brasília, que eu digo, né? Figurinha carimbada do futebol amador do Distrito Federal, está relacionado por banco de reservas. Também. Então, é uma equipe que, como eu falei, vem crescendo dentro do campeonato, conseguiu a sua classificação na reta final da primeira fase, apesar de ter perdido o jogo para o Capital, não significa que vai ser aquele mamão com mel para a equipe do Brasiliense, não. O Brasiliense que tem a sua tensão defensiva sempre alerta, e como eu disse, ofensivamente o Brasiliense deve ser uma equipe mais impositiva desde o começo do jogo de hoje, então esperamos que o Brasiliense consiga transformar isso em gols, porque também não adianta você pressionar e a bola não entrar, né? Vamos ver se o Zé Love finalmente quebra aí essa sequência aí de partidas. Acho que duas partidas que ele não faz gol. Exatamente, está um gol do Itamar, que é o artilheiro da competição, com cinco dentro desse candangão. Pois é, que o Itamar está lá paradão também, né? Parado não faz também, né? Gols. Pois é, o Taguatinga também já tem duas rodadas que não faz gol. Não, né? Faz gol. Então, o Itamar, apesar de ele ser um jogador de velocidade, ter velocidade, muitas vezes é dos atacantes mais perigosos da equipe do Taguatinga, não tem feito gols, então está aí uma boa chance para que o Zé Love possa fazer seus golzinhos e também assumir a artilharia do candangão. Um abraço para a galera aqui no YouTube com a gente. O Clênio Machado está lá em Unaí curtindo a nossa transmissão. Um abraço para você também. O Léo, Divulgações Original, ele está lá, Ramon Vilar, em Conceição do Conte, na Bahia, terra do atacante Tobinha. Rapaz, Conceição do Conte. É, será que foi naquela cidade, nós paramos de madrugada, o seu guarda lá me abordou? Não, ali foi em Vitória da Conquista. Ah, mas foi um pouquinho antes, era uma outra cidade, uma cidade antes da... Mas era acho que era Vitória da Conquista mesmo, era uma cidade já um pouco maior, né? E o pessoal estava ali naquele breu esperando você passar, né? Exatamente. E eu com o documento trocado do veículo. Mas que maravilha. Mas o policial teve bom senso, né? É. Mas chegou alguma notificação para você? Não, rapaz. O teatro valeu. Valeu? Valeu. Tá certo. Valeu. Infelizmente, seu guarda, vim com o documento trocado. Aí ele tá ainda, bom. Rapaz, ainda bem que você lembrou. Siga a sua viagem. Ainda bem que você lembrou o nome da sua esposa, né? Porque pegou o documento tava em nome da sua esposa e você lembrou, né? Ah, porque o cara colocou aqui do Coite, mas tá. É, porque é do Coité, rapaz. É, eu errei aqui. É porque tem meio embaçado aqui e o locutor tá bem cego. Então é Conceição do Coité, Coité, na Bahia, perdão. Perdão. O locutor aqui, viu? Léo, Divulgações. Tá, um abraço pra galera com a gente aí através do YouTube, mandando seu recado do trio de arbitragem nesse momento do visual, acompanhando com você Rafael Diniz, Milton Alves e José Ricardo, que não é o nosso cinegrafista, Ramon Vilar. Até porque se fosse, ele ia fazer coisas terríveis na bandeira, né? Deus se fosse o nosso Zé Ricardo. Então ainda bem que não é ele. Mas é um trio também com experiência, né? O Rafael Diniz, eu me lembro de uns dois campeonatos atrás, esteve envolvido aí em algumas polêmicas e alguns jogos, né? Jogo que era apitado por ele, o pessoal já ficava de orelha em pé, mas é um bom árbitro, aplica bem a regra e, enfim, acho que de lá para cá a gente pelo menos não teve mais casos assim de jogos complicados, né, em que ele tenha arbitrado. Então sempre a gente faz aquele desejo de que o trio de arbitragem possa conduzir a coisa a bom termo. E o William Freitas também mandando um abraço pra gente. Ele é da Lance FM, lá de Formosa, também plugado como a gente. Vinícius Macedo Brezea, obrigado pela sua conexão. Seu Zé também tá por aqui. A galera toda ela mandando o seu recado. Adão Ferreira, Théo Silveira, todo mundo nessa mesma conexão com a gente através do YouTube. É Santa Maria e Brasiliense. Daqui a pouquinho, a bola rolando aqui direto do estádio Serra do Lago. www.brasiliensefc.com.br.
Brasiliense hoje com Edmar Sucuri, Diogo Badiuga, Keinan e Peu na lateral esquerda. Lídio, Sandi e Peninha. Jefferson Maranhão pela direita, Luquinhas na esquerda. E Zé Love, a referência do Jacaré mais querido para esse compromisso. Duas alterações, saindo o Mário Henrique e também o Carlos Eduardo para as entradas do Peu e Jefferson Maranhão. São as alterações do Wilson Tadei em relação à última partida. Os relacionados para o banco de reservas hoje: Fernandes, Coquinho, Brito Costa, Balotelli, Milton Júnior, Zotti, o Bruno Nunes, Didira, Romarinho, Rodrigo Fumaça e Tobinha. As alterações: Fernandes, o Coquinho, o Brito Costa, o Milton Júnior, que retorna de contusão, Zotti, o Romarinho e Rodrigo Fumaça. Ficando de fora dos relacionados, o goleiro, o Brandão, o Carlos Eduardo, tendo também aqui o Maicon, o Jorge Henrique, o Radamés, o Aldo, Michel Platini, são os jogadores que ficando de fora desta relação do Brasiliense para esse compromisso. E o Gustavo Henrique ainda continua no departamento médico da equipe do Brasiliense. E o Elifran Ramon já começa a trabalhar com bola daqui uns dias, à disposição também do técnico Wilson Tadeu. Rapaz, o Elifran é jogador lá do começo da Série D do ano passado ainda, né? Quer dizer, daquele jogo lá em Tocantinópolis, né? Logo depois ele veio para o Brasiliense e até agora não conseguiu jogar, né? Tomara que as coisas caminhem bem para ele aí, para que ele possa rapidamente voltar a bater a sua bola, né? Agora, as modificações do banco, é aquela velha história que a gente sempre fala do Brasiliense. Tem um elenco muito bom e não dá para você trazer todo mundo, né? Então, eu tenho a impressão que o Wilson Tadei, dentro dos critérios que ele deve adotar aí durante a semana, os treinamentos, né? Aquele pessoal que treinou bem, que está melhor, seguramente ele traz aí para o banco, até pensando no próprio adversário, né? As características do adversário e que jogadores ele tem que levar para o banco de reservas para eventuais modificações durante o jogo, em função da maneira como joga também o seu adversário em cada partida. Ramon Vilar, a disparidade entre Santa Maria e Brasiliense dentro desse campeonato. Santa Maria em 7 jogos, apenas 1 vitória, 2 empates, 4 derrotas. Marcou 5 gols, sofreu 8, tem um saldo negativo de 3. A única vitória do Santa Maria foi 3-0 em cima do Samambaia pela 5ª rodada. É, Samambaia que depois tomaria aquela goleada de 8, né? Do Ceilândia. E por falar nisso, a investigação do Ministério Público, né? É, tem uma investigação aí sobre resultados dos jogos, enfim. E esses resultados que acabam ficando muito elásticos, né? Sempre chamam atenção. Mas o Santa Maria, você bem lembrou, apenas uma vitória sobre o rebaixado Samambaia, que tomou sapecada aí para todo lado. E, de qualquer forma, o time procurando se reforçar. Eu citei aqui o caso do Ed Carlos, voltando, né? Ele que estava lá no futebol tocantinense, se não me engano, né? Não sei se era no Miracema, no Araguacema, era um time desses aí. E ele retorna, então, aqui ao nosso futebol candango, ele que já passou por várias equipes, né? E é um jogador perigoso. Se você der espaço para ele, meu amigo, ele parte para cima, vai para dentro. Então, o tempo vai passando, mas nem por isso você tem que afrouxar na marcação. Por isso que a gente sempre pede aquela atenção à defensiva do Brasiliense. Ed Carlos é padrão Mirandinha do Ceilândia? Pode ser, apesar que acho que o Mirandinha é mais novo, né? É, o Ed Carlos já tá com a quilometragem, o odômetro dele já está mais rodado, está mais avançado. Mas é sempre bom prestar atenção. Mas é o que eu falei no início, né? Não dá para a gente deixar de apontar o Brasiliense como favorito para esse jogo. Se você analisar a campanha das duas equipes no Candangão até aqui, você não apostaria suas fichas na equipe do Santa Maria. Mas é, tudo se resolve ali dentro do campo, é preciso você tomar cuidado. E se o Brasiliense fizer o papel dele, propuser o jogo, partir para cima, fizer esse jogo de mais profundidade hoje, que tem tudo para fazer em função dos homens que estão escalados aqui na equipe, então o Brasiliense tem tudo para conseguir fazer uma vitória e garantir a sua classificação fazendo um jogo, não vamos dizer amistoso contra o Capital, porque a gente também não sabe o que vai acontecer no jogo de lá, mas pelo menos do ponto de vista do Brasiliense, um jogo mais tranquilo, porque você com a classificação assegurada é outra coisa. O duro é você entrar pressionado na última rodada, tendo que fazer um resultado de vitória, né? Isso sempre é bastante complicado. Eliarco está em Brasília curtindo a nossa transmissão. Um abraço para você também. O seu Zé está lá em São Paulo. Obrigado pela conexão, a galera toda ela através do YouTube participando com a gente. Seu quero saber. Zé. É. Seu Zé. Seu Zé.
Deve ter poucos lá, né? É, poucos. Poucos mesmo. Brasileiro subindo neste momento, Zezé, já já, os titulares do Jacaré mais querido do Brasil aqui, direto do estádio Serra do Lago. Rádio e TV Brasiliense, a diferença está no ar. 3:30, bola rolando, Santa Maria e Brasiliense para você nesta segunda rodada, fase quartas de final. O Candangão, 42 jogos realizados, 123 gols marcados, uma média de 2,92 por partida. Itamar do Itaguatinga, 5 gols marcados, com 4 tem o Zelove do Brasiliense, tem o Romarinho do Capital e tem o Yuri do Unaí com 4 gols na artilharia desse campeonato nessa temporada. E hoje, Zelove tá com fome, quer marcar o dele para encostar, para chegar, para brigar para artilharia nesta temporada. De emoção para você sempre flutuando com a gente através do YouTube BrasilianceFCMetrópolis.com. A NMTV Net também está com a gente. Grande Newton Moura. Hoje eu não vou falar, não, Ramon Vilar, né? Não. Tá bom. A patroa dele ficar mais leve lá. Eu também não vou falar, não, pra deixar a dona Silva mais tranquila, então. Tá bom, mister. Vamos nessa! Já rolando aqui direto no estádio Serra do Lago Brasiliense, já no campo de jogo, de emoção pra você, sempre turbinando com a gente. Vamos detonar, vamos escalar os artistas do espetáculo Ogni, o Jacaré mais querido do Brasil! É na palma da mão, é com a bola no pé. Esquelado definido pelo técnico Wilson Tadei. Vem a campo, gol 1 para o goleiro Edmar Suguri. 2 Diogo, 3 Patiuga, 4 Guilherme, meia dúzia Peu. No meio campo, 5 Baralídio, 8 Sandy, 10 Peninha, 7 Luquinhas, 11 Jefferson Maranhão e 9 Zelove. É o Brasiliense. Já para o banco de reservas, relacionados: 12 para o goleiro Fernandes, 13 Coquinho, 14 Preto Costa, 15 Balotelli, 16 Milton Júnior, 17 Zotti, 18 Bruno Nunes, 19 Didira, 20 Romarinho, 21 Rodrigo Fumaça e 22 Topinha. É o Brasiliense no campo de jogo. Emoção, emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Vamos escalar o Santinha, a Sociedade Esportiva Santa Maria. Uma dada aqui pelo técnico Christian Campos. Vem a campo, gol para o goleiro Alisson. 2, Douglas Zato. 3, Martinelli. 4, Léo Bahia. Meia dúzia, Rafinha. 5, Gabriel. 8, João Carlos. 10, Robinho. 11, Ed Carlos. 7, Thompson. E 9, Tiaguinho. Já para o banco de reservas, relacionados: 12 para o goleiro Vavá, 13 Nylon, 14 Paulinho, 15 Wesley Brasília, 16 Éder, 17 Lucas Capixaba, 18 Marcos Paulo, 19 Marcos Paracatu, 20 Vini, 21 Wesley e 22 Rendel. É a equipe do Santa Maria. Rafael Diniz, o árbitro principal, auxiliado por Milton Alves e José Ricardo do Visual. Você acompanha eles para conferir a rede aqui, a nossa esquerda. E que uniforme é esse, hein, Ramon? Marcador de texto da equipe do Santa Maria, já do campo de jogo. No Visual, você acompanhando com a gente. Dá um contraste bacana até, né? O, tá, rosa, rapaz, o rosa do Santa Maria com o amarelo do Brasiliense. Fica um contraste bom. Para a arbitragem, facilita muito, né? Em termos de lance, sobretudo de impedimento aí para os bandeiras, né? Aqueles lances mais ajustados, né? Facilita bastante você conseguir enxergar. E eu vejo 22 no campo de jogo ali como titular, mas será que o Rendel vem para o campo de jogo como titular? Essa alteração, daqui a pouquinho nosso André aqui, porque não estava naquela ação. Vejo 21 no meio ali também. Será que vai fazer aquela farofa, o Christian? Tem um 16 aqui pela direita, né? Se eu bem estou enxergando o número. É. Vamos ver, mudou tudo ali então, é? Tem o 21. Que maravilha, rapaz. Tá uma miscelânea danada. Mudou toda a escalação de última hora aqui, a equipe do Santa Maria. Deixa eu só anotar aqui. Ramon Vilar, traz a sua análise aqui enquanto eu pego essa anotação da equipe do Santa Maria aqui de última hora. Aí é brincadeira, né? Passa uma relação e a hora que entra em campo, 5 minutos depois, muda, rapaz. Tem que ver, inclusive, se a numeração tá mantida para os nomes que foram passados na lista, né? Tem que verificar aí, isso aí também, né? Ah, brincadeira, vamos lá. Ramon Vilar, então traga aí pra gente o que você espera desse jogo aqui de Santa Maria e Brasiliense, essa projeção de classificação à próxima fase, a semifinal do Candangão. Vamos reforçar então o que nós falamos em relação a Brasiliense com essa formação, ser um time mais ofensivo desde o início, né? Conseguir fazer as jogadas em profundidade, que no jogo passado contra o Ceilândia
faltou. O Brasiliense afunilou muito o jogo. Teve, na minha opinião, no jogo passado, o Peninha como um jogador de destaque, fez um bom jogo. Fez, inclusive, participou decisivamente do lance do gol, porque ele fez a jogada ali pelo meio, bateu, a bola foi à trave. E no rebote o Carlos Eduardo acabou fazendo o único gol do jogo. Mas os jogos, as jogadas pelas laterais, pelos lados do campo, Ezra, faltaram. E a gente sempre lembra isso, o Brasiliense quando faz essas jogadas laterais é sempre um time muito perigoso. E eu tenho a impressão que, pelo menos durante esses últimos dias, né, até porque você não tem muito tempo para treinamento, porque sempre... Ah, Mubilá, só te cortando, aproveitando para você trazer o seu comentário em cima disso, as alterações, já tinha feito a escalação aqui, mas mudou. O 21, o Erley, vai no lugar do Douglas Rato na lateral direita, na equipe do Santa Maria, essa alteração. O Rafinha sai da lateral esquerda e vai para o ataque no lugar do Thiaguinho, e o Éder fica no seu lugar com a camisa número 16, fazendo a lateral esquerda, 16 para o Éder. O João Carlos sai para a entrada do 20, Vini, pelo meio. O Robinho com a 10 sai, entra o 22, Rendel. E o Thompson e Ed Carlos permanecem. Então saem do jogo Douglas Rato, Rafinha, João Carlos, Robinho e Thiaguinho em relação à última partida. Entram o Erley, Éder, Vini, Rendel e Rafinha, indo para o campo de ataque. As alterações, as modificações efetivadas pelo técnico Christian Ramos, que beleza, Christian Ramos, né? De última hora, uma maravilha. Esse é o candangão, Ramon Vilar. Fazer o quê, né? Pois é, acho que o pessoal já imprimiu o papel ontem à noite, né? E hoje mudou tudo, né? Mas pelo menos tivesse a delicadeza de também alterar no papel passado à imprensa, né? Realmente é lamentável esse tipo de coisa. Mas vamos lá, já vou ter que pegar a cola aí do seu papel, porque 5 modificações... A gente não dá conta de acompanhar dessa maneira, não. Mas eu dizia do Brasiliense que faça mais jogos, mais jogadas, melhor dizendo, pelos lados do campo, aprofundando, e hoje tem tudo para fazer com o Peu. Ganha-se bastante pelo lado esquerdo, ele sempre apoia muito bem. Além do que, tem um bom chute em bola parada, faz um belo cruzamento também. Eu me lembro aí de um jogo passado desse aí, que ele saiu com bolha no pé de tanto cruzamento que ele fez, né? Recebeu várias bolas pelo lado esquerdo e levantou bola na área, a ufa. E lá pelo lado direito, hoje com o Maranhão começando a partida, também é uma bela possibilidade de você aprofundar o jogo por aquele lado. Então isso leva dupla preocupação ao sistema defensivo do Santa Maria, tanto pelo lado esquerdo como pelo lado direito. Aqui, 3 horas mais 27 minutos, soltando 3 para a bola rolar no Brasiliense. Vai atacar à esquerda da cabine de transmissão o time do Santa Maria de Rosser, para atacar a nossa direita. É você sempre conferindo com a gente, confirmando as equipes novamente para você. Alisson, o goleiro da equipe do Santa Maria. O Erley, com a 21, vai para a lateral direita. Martinelli e Léo Bahia permanecem na zaga. O Éder vai fazer a lateral esquerda no lugar do Rafinha. Gabriel como volante, Vini e Rendel pelo meio. Thompson e Edgar Carlos no ataque, ao lado do Rafinha com a camisa número 6. É a equipe do Santa Maria para esse compromisso de emoção. Continue mandando seu recado e participando com a gente. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. No Pique de Emoção, vem credibilidade para você. A galera toda energizando com a gente. Além de Santa Maria, Brasiliense, já a bola vai rolar no estádio Mané Garrincha para a capital e Ceilândia. Luiz Aniceto será o árbitro de lá. E ontem tivemos no estádio aqui em Serra do Lago mesmo, o Luziane Itaguatinga empatando em 0-0 no Abadia. O Gamba perdeu para o Unaí por 1-0, gol do Romário aos 37 minutos do segundo tempo, cobrando penalidade máxima. É você sempre turbinando e energizando com a gente dentro do futebol. Tá tudo pronto para a bola rolar. E você, é claro, flutua com a gente sempre dentro da emoção do futebol que não para, para essa galera massa com a gente. Brasiliense Bradara, o pontapé inicial. Zelove tá por ali no centro do gramado. Rafael Diniz só esperando o tempo regulamentar para autorizar. Brasiliense para atacar a nossa esquerda. Movimentação para você sempre curtindo com a gente. Eu já vejo aqui que o 16, o Éder, está posicionado pela direita. Então ele não vai fazer a lateral esquerda, né? Então tá tudo mudado aqui, rapaz. Tá aquela confusão do Christian Ramos. Um minuto de homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid. No nosso país, mais de 371 mil mortes, infelizmente.
Muito bem, torcedor, você pelo Brasil e pelo mundo, turbinando com a gente sempre da emoção do futebol. Vai começar, vai rolar a bola, você nessa viagem de emoção dentro do Cantangão 2021. Autoriza o árbitro! Começa a explosão! Emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Com você na pegada quente. Vamos juntos, esse ritmo alucinante do futebol. Vem Brasiliense pelo campo de defesa. Keynan já faz a distribuição pro Lídio. Movimento pelo campo de defesa com o Brasiliense. Vem levar para o arrebento, incende, coloca pro comando de ataque. Abertura pela beirada, vem pro Diogo, subiu a marcação para cima dele. A bola sobra pro meio, vem pro Sandy, distribui. É com o Zelob, faz a inversão, conecta a bola pro Beninha. Peninha tentava o Sandy, corta a marcação. Chega ali pelo meio, Martinelli faz o corte, tirando, afastando o perigo com a equipe do Santa Maria. A sobra é com a equipe do Brasiliense. Vem pro Keynan, Keynan pro Peninha. Peninha refuga tudo, já começa pro Lídio. Ajustando pelo campo de defesa, Ed Carlos jogando mais avançado pelo setor esquerdo, então tendo aqui Vila Canhoto, Rendo jogando mais avançado como centroavante posicionado, é o posicionamento da equipe do Santa Maria. Vamos ajustando tudo pra você nessa pegadinha do Cristian Ramos. Já chega o Pio, recolhe, começa pro Lídio, Lídio pro levantamento, é pro Diogo pela ponta, vai pra cima da marcação, tá do outro lado o Rafinha pra cima dele, já conduz pela linha de fundo, prepara Diogo, a bola explode em cima do Rafinha, vai pra linha de fundo, linha de lado, é arremesso lateral com o Brasiliense na sua direita. Rádio e TV Brasiliense, com você, em todo o planeta. Flutuando nessa pegada quente, envolvente, inteligente, dentro do futebol, vem Diogo, retrocede, começa pelo Peninha, Peninha na perna, canhota, atrapalha, chega Gabriel, dá o bote em cima dele, rouba a bola, corrige, organiza, quem tava do outro lado, para condução de bola, já protegendo o Werley, o Werley tocou a bola um pouquinho mais atrás, começa pelo meio, tenta a distribuição pro Vini, Vini cabeludinho, toca a bola pro meio de Carlos, saiu com a bola e tudo, é arremesso lateral, com o Brasiliense, no seu ataque pela direita, o passe vem pro Badiuga, tem mais atrás, o Lídio pede pela demarcatória, vem pela linha do Equador, inverte tudo pro bem bolado, chega pro meio do gramado, tenta o avanço aqui pro Brasilinho, Luquinhos, já pede, recebe, recomeça pro Lídio, tenta evolução, vai pra cima da marcação, vem Lídio pro bem que o balança à frente ali do seu marcador que é o Rendel, estendeu pela ponta, chega Rafinha, fez o corte, recomeça pra equipe do Santa Maria, puxa pro meio, vem ali pro Vini, vem atrás um pouquinho mais, já começa do outro lado, solta a bola pro Léo Bahia, tenta quebrado pro Ed Carlos, passa pelo Diogo, sobra com o Badiuga, a bola explode em Ed Carlos, vem pra dentro da grande área, chega Keynan, faz o corte à frente do Rendel, recupera com o Brasiliense, vem o Keynan, atrás um pouquinho mais, dá pro Badiuga, inversão feita, chega pro Pio, já fecha a marcação pra cima dele, distribuição pra frente, chega o Thompson em cima do Pio, passe feito pro Luquinhas, Luquinhas protege, marcado, perseguido de perto pela marcação do Éder, que comete falta, jogo paralisado, é lance que pertence ao Brasiliense, favorece ao Jacaré no seu campo de defesa pela esquerda, cobrança rápida, vem pro Badiuga, já libera pro capitão, transita ali de uma altura central do gramado, marcador perseguido pelo Rendo, distribuição por dentro, vem pro Sandy, carrega pro bem bolado, inversão de bala, solta pro Luquinhas, atrás um pouquinho mais, já começa pro Badiuga, vem pelo seu campo de defesa, movimentando o Brasiliense pela canhota, deu por dentro, começa pro Lídio, tentando avançar da jogada, se fecha aqui pro Santa Maria, lançamento de profundidade, bolão, bolão pro Diogo, dominou, vem pela ponta, tá pela direita, pela bola, pro levantamento, Zelo, a vida na área, passa por ele, subiu, Gabriel pro desvio de cabeça, caiu ali pelo meio, tentava o domínio, Luquinhas deixou escapulir, a bola sobra, pela meiuca, vem com a equipe do Santa Maria, já transita pro evolução, passe vindo pro Rendo, antecipa a marcação do Badiuga, faz o corte, caiu pela beirada, vem pro Éder, tem Thompson mais avançado, já conduz o Éder, aqui pela direita, rola a bola, Coutinho, deixa pro Thompson, faz o domínio, retrocede um pouco mais, já começa pelo campo de defesa, vem aqui com o Gabriel, já puxa pro meio, tenta a marcação da jogada, solta pela meiuca, tenta a progressão, vai ali pro Werner, evoluiu, corta a marcação do Brasiliense, retrocede, começa o Santa Maria com o Gabriel, prepara pro levantamento, inversão pro Medi Carlos, outro lado, subiu o Diogo pro desvio de cabeça, faz o corte, dá pro Jefferson Maranhão, apertado pelo Rafa Vinha que chega por trás, cometendo falta, jogo paralisado. É o lance que favorece ao Jacaré no seu campo de defesa. www.brasiliensefc.com.br. É no pico do rádio de emoção para você que acompanha aqui, direto do estádio Serra do Lago. É no pico do rádio pela TV, aqui é Rádio TV Brasiliense, através do YouTube, do Brasiliense FC e também do Metrópolis.com. Vem Badiuga, atrasa tudo, começa pro Keynan. Vem Keynan pela sua defensiva, tá pela canhota, se apresenta Beirinha pelo meio, passe feito por fora, chega pro Pio, movimenta na perna, canhota já conduz, artículo, prepara, busca a melhor opção. Vem Pio, rola a gordinha, deixa pro
pelo Luquinhas. Luquinhas marcado, perseguido pelo Éder. Tentou o giro, Éder cutuca por baixo, coloca para a linha de lado, cede o arremesso. Lateral, é lateral que vai aparecer o Brasiliense. Luquinhas tem pressa, fez a cobrança rápida. Já começa pro Quinan, Quinan pro Lídio. Já transita pelo meio, prepara pro levantamento. Prepara a evolução ali pelo meio, solta a bola pro Peninha. Chega, fecha a marcação para cima dele, daquela balançada. Marcado, perseguido de perto pelo Erle. O Erle já fez a evolução, Breninha vem com o Brasiliense. Cima do campo de defesa, solta a bola pro Lídio. Lídio tem mais à frente, o Luquinhas prendeu o Lídio, evoluiu pelo meio, puxa com Peninha, trabalha pelo meio do gramado, perseguido pelo Rendo, prepara para o levantamento, inversão do outro lado, chega pela beiradinha pro Jefferson Branhão, que dá de novo pro Peninha. Peninha evoluiu pro Diogo, o desvio foi feito por baixo, em cima do Vini, arremesso lateral com o Brasiliense, cobrança rápida, é pro Jefferson Branhão, tá na área, chegou, deu contra o gol, colocou na frente, o árbitro marca, é posição do tiro de meta pra equipe do Santa Maria. Jefferson Branhão colocou na frente, perdeu o domínio totalmente da bola, marcado, perseguido pelo Léo Bahia. É reposição pro Santa Maria. Rádio e TV Brasiliense, com você na internet. Francisco tá com a gente, Pedro Nunes, todo mundo nessa conexão, Márcio Coimbra também, na Chaparral, é a galera plugadaça com a gente. Arrebenta o Santa Maria, bola pro Ed Carlos em profundidade, chegou o Badiuga, falhou, Ed Carlos ganhou dele, preparou, bateu na trave! Na trave esquerda do Sucuri, lá vem Thompson, a bola pra linha de fundo do descinho do Keynan. Mais um Ed Carlos ganhou na falha do Badiuga, saiu o cara crachá, tirou do Sucuri a bola na trave esquerda do goleiro do Brasiliense. Perde grande oportunidade aos 6 minutos desse primeiro tempo. Santa Maria numa falha de marcação do Brasiliense, quase Ed Carlos, a bola explode na trave e a cobrança de Guesca de Branquim do Santa Maria. Tem Thompson pra colocar dentro da grande área, na perna direita, aqui pela direita, autorizado pelo árbitro Rafael Diniz. Levantamento, bola para o segundo pau, passa por todo mundo, sobrou com Peninha. Peninha movimenta para o Badiuga, Badiuga para o Peninha, traça do outro lado, puxa por dentro, vem para o Sandy, tenta a movimentação, antecipa a marcação, rasga por baixo. O Léo Bahia que estava no ataque, a bola explodiu em cima do Sandy, é arremesso lateral para o Santa Maria no seu ataque pela esquerda. Rádio e TV Brasiliense, com você em todo o planeta. Detonando credibilidade e emoção pra você, vamos juntos flutuando nessa energia do esporte, sempre com a gente. Ramon Vilar chega pra trazer a sua análise. Vamos fechando 7 minutos e o Santa Maria poderia estar vencendo por 1-0, Ed Carlos na trave. É, um jogo em que o Brasiliense de fato toma as ações de atacar, né? E o Santa Maria nessa bola alongada, uma falha do Badiuga, a gente alertou antes do começo do jogo, tem que prestar muita atenção, não pode pisar na casca de banana. E o Badiuga falhou, para a sorte do Brasiliense, o Sucuri cresceu à frente do Ed Carlos, ele tentou tirar demais e mandou a bola na trave esquerda. Vem de novo o Badiuga com o Brasiliense pelo campo de defesa, já transita pela canhota, trabalha com o zagueiro que é o Keinan. Keinan, devolução por dentro, vem pro Lídio, Lídio atrás da roda gigante, marcado, perseguido pelo Rendo, arredondo pro Badiuga, pela sua defensiva, fecha, Ed Carlos pra cima dele, faz a inversão pela canhota, chegou pro Keinan. Keinan marcado, perseguido pelo Thompson, arrefece tudo para começar com o goleiro Sucuri, quebrou pro comando, ataque, bola pro Luguês na velocidade, saiu o goleiro Alisson, tranquilo lá em cima, pra praticar a defesa. Obrigado pela sua conexão, a galera sempre turbinando com a gente, na maior emoção do esporte. Tentava Éder, enfiada errada pro Thompson, vai para a linha de fundo, tiro de reposição com o Brasiliense. Outro jogo dessa tarde em Capital e Ceilândia, estádio Mané Garrincha, fase quartas de final para você curtindo com a gente. Capital e Ceilândia também empatando em 0-0, esse é o grupo D. Ontem pelo grupo C, Luziane e Itaguatinga 0-0, o Gama perdeu pro Naí por 1-0. Vem Brasiliense pelo campo, defesa pro Sandy, Sandy arredonda tudo pro Keinan. Keinan tá pela sua canhota, trabalha na perna direita, busca a melhor posição, encaixa pelo para o Lídio, perdeu ali para o Renda, chegou para o Ed Carlos, foi para cima do Badiuga, passou Ed Carlos de novo, preparou, tentou a inversão, corta Keinan, salvando a equipe do Brasiliense. Outra falha do Brasiliense na marcação, chega Diogo, rola a bola para o Keinan, Keinan vem para a meia, solta para o Sandy, Sandy para o Keinan, tenta sair com o Brasiliense, adianta a equipe do Santa Maria, inversão de bola em profundidade, tenta a Luquinha, subiu o Ed para o descer de cabeça, encaixa pelo para o Vini, Vini pelo meio, se livrou da marcação, tentou o Cabeludinho, já puxa do outro lado, chega a bola para o Renda, já
trabalha do outro lado, fez a movimentação de uma boa, pediu, recebeu pelo setor esquerdo, rola pela beirada, tenta jogar pro Rafinha, tenta o giro acima da marcação, chega Jefferson Maranhão, em cima dele comete falta, é falta que favorece a equipe do Santa Maria, vem pro Léo, Léo Bahia já puxa ali pro Erle, o Erle trabalha com o Léo novamente pelo seu campo de defesa, que refuga por sua vez até o Martinelli, quebra de perna a canhota, lançamento pro comando de ataque, subiu quem não pro terceiro cabeça, faz o corte com a equipe do Brasiliense, transita pelo meio, briga Lídio, a bola do Bubu Bebu que afasta Lídio, complemento pro ataque, tenta pro Zé Love, travada pelo Léo Bahia, segue o jogo, arrepia Martinelli, o árbitro pega a falta, em cima do Zé Love, cometido pelo Léo Bahia, é falta então pro Jacaré, mais querido do Brasil. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Wenderson, Fálcio tá com a gente, Márcio Coimbra, todo mundo nessa mesma conexão de emoção através do YouTube, Brasiliense FC Metrópolis.com, inversão do Brasiliense do Peninha, da Bruqueinã, quem não adianta, Bruno Luquinhas, Miquinhas, marcado, perseguido pelo Éder, foi travado por trás, vai pro piso, pede a falta, o árbitro marca, foi atropelado Luquinhas pelo Éder, aqui pela esquerda de ataque da equipe do Jacaré, mais querido do Brasil, 10 minutos, primeiro tempo, 0 a 0, você sempre ligadaço com a gente, turbinando dentro dessa emoção do futebol, e o Peu chega ali e conversa ao pé do vidro com o árbitro Rafael Diniz, nesse momento aqui, direto do estádio Serra do Lago, lá vem Peu, pra colocar dentro da grande área, Thompson pra ficar na formação de Barra Junísula, neste momento da equipe do Santa Maria, 0 a 0, chega o outro ali também pra ajudar um pouquinho mais, então lá vem ele, Peu pra colocar dentro da grande área, pode pintar a explosão nesse momento de emoção pra você, curtindo com a gente dentro desse candangão, lá vem Peu, perna canhota, preocupação do goleiro Alisson nesse momento, vai ser autorizado, lá vem ele, Peu, Peu com a perna canhota, poderosa, partiu, Peu suspendeu, bateu direto, Alisson, encaixa firme o goleiro do Santa Maria. Futebol na maior interatividade, Rádio e TV Brasiliense. Já vem o Santinha, já recebe aqui o Thompson pela direita, devolução enfiada em profundidade, saiu o goleiro Suguri nesse momento, e onde estava o Rafinha fazendo aquele facão por dentro no ataque da equipe do Santa Maria, reposição do Suguri, a abertura feita pelo Jefferson Maranhão, refugou um pouco mais, já começa pelo Diogo, Diogo centraliza pro Lídio, chega, fecha a marcação pra cima dele, tem que estender um pouquinho mais pelo comando de ataque da bola, pro Luquinhas, pintou a marcação, escavolinho do Éder, puxou pela beirada, encaixa vendo pro Peu, e prepara pra inversão, dá o bote em cima dele, o Éder pro baixo, o Peu comete falta, largou o braço ali, hein? O Peu em cima do Éder, cometendo falta de ataque, o Jacaré mais querido do Brasil, 0 a 0, 11 minutos e 40 deste primeiro tempo, a galera lá em Anápolis, Goiás também, curtindo a nossa transmissão, valeu, Jackson Santos, todo mundo energizando com a gente, é você flutuando dentro dessa emoção do futebol brasileiro, se volta a jogar na próxima quarta-feira contra a equipe do Capital, na boca do Jacaré, o Capital que está empatando em 0 a 0 nesse momento com o Ceilândia, lá no estádio Mané Garrincha, vem pra cobrança da reposição de bola, puxa o Gabriel, já solta por dentro, tenta jogar pro Berli, fez o domínio, evoluiu pro Vini, Vini já tenta enfiada pro Ed Carlos, bola em profundidade, sai Diogo, o árbitro pega a falta anterior, mais uma cometida do Peninha ali pelo meio, em cima do jogador Vini, jogo paralisado, é falta que favorece a equipe do Santa Maria. Rádio e TV Brasiliense, com você na internet. Francisco Paz, um abraço para você, Denis Mendes também, prestigiando a nossa conexão direto de Goiânia, a galera sempre flutuando dentro dessa emoção do futebol, Santa Maria e Brasiliense 0 a 0, 12 minutos, é para o tempo, cobrança de falta para a equipe do Santa Maria, tem Thompson perto da bola para fazer o levantamento, o suspensório vai colocar dentro da grande área, o R também se apresenta ali pertinho da bola, quem vem pro levantamento, nesse momento de emoção e credibilidade, tem ele, Ed Carlos, o Thompson, saiu o Ed Carlos, deixou pro Thompson, sempre ele na bola parada, era desse jeito com a equipe do Luziânia e hoje para a equipe do Santa Maria também, lá vem Thompson, vai ser autorizado para um levantamento, para colocar dentro da praça de alimentação nesse momento, Thompson baixinho, partiu pro levantamento, colocou pra área, subiu, Peu pro desvio, cabeça faz uma face sobre com o Thompson, meteu pra área, tá impedido o Ed Carlos, nem na bola foi, deixa passar, então sobra com o goleiro Edmar Suguri dentro da sua grande área, 0 a 0, reposição do Suguri, bola em diagonal, chegou pro Luque, botou velocidade de proteção feita no zagueiro, Martinelli para saída do goleiro, tava o Gabriel na proteção pro Alisson para praticar a defesa, o goleiro já faz a devolução com o Gabriel, sai o primeiro volante, tenta a movimentação, puxa por dentro, vem pro Werder, tenta girar por baixo, corta o Luquinha, cede o arremesso lateral pro Santa Maria no seu campo de defesa, aqui pela direita, 0 a 0 de emoção, inscreva-se no nosso canal, vai turbilhando, vai compartilhando, é todo mundo na maior emoção do esporte com a gente, Jackson Santos, um abraço para você, garotão, sempre
sempre turbinando com a gente através do YouTube. Já sai o Santa Maria pelo campo de defesa. Prepara Gabriel, vem pro levanta, aberto esse tempo do Thompson, fecha Keinan pra cima dele, melhor pro Keinan, ou Badelli, bola pro Brasiliense pelo campo de defesa, arredonda tudo, começa pro Madruga, pela sua defensiva, prepara pra quebrada, fez o levantamento, abertura pro Jefferson Maranhão, passou do outro lado, vem Rafinha, fez o toque, o árbitro pega a falta do Maranhão, em cima do Rafinha, jogou paralisada pro Santa Maria, tem pressa Rafinha, abre do outro lado pro Ed Carlos, o árbitro manda voltar novamente, então Rafinha cobra um pouco mais atrás com Martinelli, que dá pro Gabriel, Gabriel já movimenta pela direita, tenta sair da projeta, tenta a movimentação, faz o break, inverte pro Martinelli, vem o zagueirão, deu aquela quebrada, assustado, marcado pelo seguido pelo Peninha, quebrou errado, sobrou com o Luquinhas, Luquinhas escapou da primeira marcação, inverteu do outro lado pro Peninha, Peninha pro Sandy, Sandy pro Peninha, dominou pela meia direita, tem Diogo pela beirada, pode ser acionado, passe verde pra ele, deu de canela, Diogo vai pra linha de lado, arremesso lateral, é pro Santa Maria, Ramon Vilar, 0-0. É, o Brasiliense depende muito do homem do meio campo, que tem que fazer aquela ligação na transição defesa para o ataque. E esse homem é o Peninha. Peninha até agora não tem aparecido bem. Agora mesmo ele deu uma bomba ali, né, para o Diogo. Era um toque curto, né? E ele botou força demais, o Diogo não conseguiu dominar. Então o Brasiliense com essa dificuldade de fazer essa transição na saída da defesa para o ataque. O Santa Maria marca ali em cima, adianta até um pouquinho a sua marcação. Mas dá espaço, não é aquela marcação tão forte assim. E o Capital faz 1-0 em cima do Ceilândia no estádio Mané Garrincha. Vai chegando a 6 pontos e carimbando o seu passaporte para a semifinal. Corta Léo Bahia para a equipe do Santa Maria, puxa pelo meio. Vem para o desvio de cabeça, Lídio. Inverteu do outro lado, é para o Peninha. Desceu com o Brasiliense pela meia direita, movimentando a perna, ganhando a rola curtinha. Deixa para o Diogo, vem pela beiradinha. Devolução feita para o Peninha. Entra por baixo, faz o corte, tira o Erley. Cedendo o arremesso lateral. É lateral para a equipe do Brasiliense, mas o árbitro diz que houve o último desvio em cima do Jacaré. Então, reposição para o Santa Maria no seu campo de defesa pela esquerda. Rafinha já puxou para o Erle, trabalha pelo meio, faz o giro do pinhão em cima da marcação, desvencilou, tentou enfiar para a ponta, dá para o Ed Carlos do outro lado, puxa para o Render pelo meio, entra para Duca, faz o corte, a sobra com Vini, Vini pelo meio do gramado com o Santa Maria, inverteu para o Erle, botou velocidade, carregou pela direita, preparou para o levantamento, meteu para o Thompson, avançou pela ponta, levou para ali no fundo, olha o Thompson, cruzamento pelo segundo pau, subiu o Diogo, sobrou com o Ed Carlos, dominou para o Santa Maria, fez a fita do Salcedo, levou para ali no fundo, preparou para o levantamento, corta a marcação do Jacaré, chegou Badunga ajudando por ali, mas tá enferdizando o Ed Carlos pelo setor esquerdo, é tiro esquilado pra equipe do Santa Maria na canhota. Rádio e TV Brasiliense. Futebol na maior interatividade. No pique de emoção, Denilson tá com a gente, obrigado pela sua conexão através do YouTube. Vem Thompson, arremesso no tiro esquinado do outro lado. É pro Santa Maria para colocar dentro da grande área. Vem Thompson na perna direita. Movimentação generalizada dentro do caldeirão. Partiu Thompson, levantando o primeiro pau. Desvio de cabeça pelo Rendo. Sobrou com o Erle. Entrada grande área. Vem o Erle. Limpou, clareou, preparou, bateu travado para baixo pelo Peninha. Insiste na jogada, corta o Brasiliense e recupera o Peninha pela sua defensiva, abertura com o Jefferson Maranhão, a bola saiu, é arremesso lateral com Santa Maria, no seu campo de ataque pela esquerda, vem pro Rafinha, refuga tudo, dá pro Léo, Léo Bahia tá pela ganhota, já vem pela demarcatória, puxou por dentro, vem pro Werle, Werle tem o Vini ali mais centralizado, preferiu o levantamento para ninguém, corta Peu, já estende pro Luquinhas, Luquinhas pela ganhota, puxou pro Lídio, refuga um pouco mais, já começa pro Keinan, Keinan pelo seu campo de defesa, para inverter do outro lado, pela direita, toca a bola pro Lídio, agora sim, até o Diogo pela perimetral, tem liberdade na construção da jogada com o Brasiliense, vem pela demarcatória, chega pela divisória, olha pro Jefferson Maranhão que puxa com o Lídio no seu campo de defesa, ajusta um pouco mais, mete uma rusca na bola, inverte pela esquerda, trabalha com o Keinan, Keinan até o Sandy, Sandy colado com o meio do gramado, vai pra cima do Medicardo, colocou pro Luquinhas, fez o giro do Biel, escapou da marcação, Luquinhas tem enfiado pro céu, na entrada dela, chega por baixo Martinelli, tirando a face do perigo, colocando pra linha de lado. Rádio e TV Brasiliense, com você, em todo o planeta. Chefites, Baralino, todo mundo também conectado com a gente, Brasiliense FC Metrópolis.com, dose dupla de emoção dentro desse Candangão 2021. Vem Brasiliense, inversão feita, perfeita, do outro lado, tenta a conexão, vai pro compasso com você, sempre turbinando com a gente, dentro dessa emoção do futebol, a galera sempre plugataça com a gente. Vem Badunga, inverte tudo, coloca pro Keinan, Keinan pela canhota, tenta atrasada de hora, jogada com a equipe do Brasiliense, inverteu, colocou pro Lídio, Lídio pelo meio, devolução feita pro Keinan, tá pelo meio do gramado, vem pro levantamento, boa abertura feita pro Badunga, tá pela sua direita, tenta a posição, faz o break do outro lado, marcado pelo seguido pelo
Samba de Carlos, centraliza pro Sandy, Sandy pelo meio, marcado pelo seguido pelo Vini, vence os giros, desvence da marcação, vem em evolução, bola por elevação do outro lado pro Diogo, dominou pela direita, desce com o Brasiliense, deu pro Peninha, Peninha entrada grande, ela tentou girar, enfiada pro Celó, vem posição do gol, colocou Bruno, que se empolga, ganhou, preparou, bateu! Demais pro meu visual, toque de calcanhar de quem? Zé Mave, Luquinhas pintou a marcação, fez o que quis e colocou no canto esquerdo do goleiro Alisson. Implacável demais, demais Brasiliense, Brasiliense 1, Santa Maria 0. E fecha a cara de novo, a bola passa pelo Zé Mave na boca do gol. Demais, demais, demais Luquinhas. Tava voltando dele, buscando a emoção do esporte com a gente sempre nessa energia. Por aqui, direto no estádio Serra do Lago. Brasiliense 1, Santa Maria 0. Luquinhas é o nome da explosão. Emoção, emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Amor Milá, demorou, mas chegou. Trabalho feito ali pela ponta. Tem logo. Zé Love de calcanhar de Luquinhas para detonar. É, uma boa jogada do Brasiliense, né? Envolvendo também o Peninha, né? E essa troca curta de passes ali, o Zé Love dando um toque muito bacana pro Luquinhas e ele com a tranquilidade habitual, né? Ele limpou a jogada, ajeitou no que ajeitou, até tirou mais um jogador do Santa Maria e colocou ali mais pro canto esquerdo do goleiro Alisson, fazendo 1-0, Brasiliense que sofria até então no jogo, né? Porque o time do Santa Maria põe a bola no chão, vai tocando de pé em pé, já havia tido uma bola na trave com pouco mais de 5 minutos de jogo, mas o Brasiliense faz 1-0 e pode abrir aí a porteira, porque o Santa Maria tem que partir para o tudo ou nada, né? Tem que ir para tentar o empate, virar, porque esse resultado praticamente não, né? Define os classificados, restando apenas saber na última rodada quem seria primeiro e segundo do grupo, que não modificaria muito a questão do campeonato como um todo. É, rapaz, desculpa a galera aqui, mas o placar já foi corrigido naquele pique de emoção pra gente fazer tudo por aqui, né? Narrar, mudar uma coisa daqui de lá. Eu coloquei na casinha errada, agora tá tudo certo. Brasiliense 1, Santa Maria 0 aqui, direto do estádio Serra do Lago, com você sempre turbinando dentro dessa emoção do futebol. É a galera sempre energizando com a gente. Cleiton tá por aqui, Hugo, Moisés também, todo mundo nessa emoção do esporte. Chega Sandy, inversão de bola perfeita, coloca do outro lado, armação pro Diogo, bem pelo seu campo de defesa, ultrapassa. Passa o roteiro, rola pela virada, chega com Jefferson Marinho, corta Rafinha, cedendo um arremesso lateral. Brasiliense 1, gol do Luquinhas, 19 minutos de jogo aqui, direto do estádio Serra do Lago. É a galera toda ela turbinando com a gente dentro da emoção do futebol. Rádio e TV Brasiliense, a diferença está no ar. Sai pelo jogo, meu Jacare Colídio, coloca pelo Sandy, Sandy pelo Vigo, marcado pelo perseguido pelo Rendo, adiantou pelo Zelove, que refuga um pouco mais, começa pelo Keinan, Keinan até o Zelove, tá pelo setor esquerdo, passa a Peninha na velocidade, Zé Love pro Peninha, Peninha dominou de cabeça, ajeitou do outro lado, mal, vai pra linha de fundo, mais um bolão, a intenção do Zé Love, Luluquinhas na penetração com o jacaré mais querido do Brasil. 22 minutos, metade desta primeira parte, Brasiliense 1-0, sempre, sempre dentro da conexão. Já sai Léo Bahia pelo campo de defesa pelo Santa Bahia, prepara para o levantamento, fez estendido de bola, colocou pro comando de ataque, de tava correndo, não tão vindo menino, saiu, é arremesso lá lateral com o Brasiliense, vem pro Diogo, puxa por dentro, dá pro Lídio, travado pela marcação, refugo feito, organizando tudo até o Keinan, Keinan pro meu, tá pela canhota, tendo um avanço, já passa o Zelove pela beirada, prendeu a jogada, agora sim, liberou pro Zelove, tá fim do jogo, vem buscar na parada por aqui pro Brasiliense, rola curtinha, deixa pro Sandy, tem do outro lado o Diogo, aberto pela direita, passe feito até o Jefferson Maranhão, Maranhão de primeira, até o Diogo, que bolão, lá vem Brasiliense, preparou, levantamento pra área, sumiu, Léo Bahia, de cabeça pra colocar, a
escanteio. É escanteio para a equipe do Brasiliense. Nessa emoção de pegada quente, envolvente, sempre inteligente igual a gente dentro do futebol. Aqui, direto do estádio Serra do Lago Brasiliense. 1-0. No outro jogo, o Capital está vencendo, sem vender por 1-0 do estádio Mané Garrincha. As duas equipes se qualificando ao quadrangular semifinal da competição com os resultados. Lá vem Penico, Brasiliense, que tem bola fechada. Passa na boca do gol. Passando do goleiro Alisson, vai para a linha de fundo. Tiro de reposição com Santa Maria. Rádio e TV Brasiliense. Futebol na maior interatividade. Souza Oliveira está em Taguatinga, Sul, ligadaço com a gente, Blugado, mandando o seu recado. Sai Gabriel pelo campo de defesa com Santa Maria, preparou para o levantamento, a bola estendida, vem para o Ed Carlos, subiu o Badugo para o Desir, cabeça, faz o corte, gal para o Rendel, Vini pelo meio, despejo feito pela equipe do Brasiliense, corta Sandy, a sobra é com Martinelli pela sua defensiva, vem com Santa Maria, rola para o Léo Bahia, que dá por sua vez até o Rafinha, Rafinha pela canhota, bolsa por dentro, vem para o Vini Cabiludão, tenta evolução com a equipe do Santa Maria, prefere atrasar um pouquinho mais, começa pro Martinelli. Martinelli tem o Éder, vem buscar o jogo para a equipe do Santinha. Rola a bola pro Vini pela meia esquerda. Distribuição feita do outro lado até o Léo Bahia, que puxa por dentro. Vem pro Vini novamente o Brasiliense. Adianta a marcação nesse momento, vencendo por 1-0 aqui no estádio Serra do Lago. É a segunda rodada do quadrangular das quartas de final desse campeonato de emoção para você. Lá vem de novo o Rendo, trabalha com a equipe do Santa Maria. Rola a curtinha pro L. O L até o Léo Bahia, que puxa por sua vez até o Martinelli. O Brasiliense tenta adiantar. O Santa Maria tenta passar, mas não consegue. Na altura central do gramado, conduz o R pelo meio, foi marcado, perseguido ali pelo meio. Gabriel vacilou, perdeu, recuperação de marcação da equipe do Brasiliense, vem pro Beninha. Boa abertura feita até o Zelov, pela junção da grande área, tentou balança o Zelov, levanta a cabeça, busca o Belão, pensão, arriscou, queimou, Zelov defende o goleiro Alisson, tranquilo na sua meta. Aqui, 25 minutos é primeiro tempo, Brasiliense 1-0. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Tentando você sempre plugadaço com a gente dentro da emoção do futebol. E o Peu chegou aqui, pegou Thompson pela beirada, cometendo falta. É falta então que favorece a equipe do Santa Maria no seu ataque pela direita. Brasiliense e Capital na próxima quarta-feira, 15h30, Boca do Jacaré. Última rodada dessa fase, quartas de final do Candangão 2021. Recebe Rafinha pelo setor esquerdo, vem para a equipe do Santa Maria. Atrás um pouquinho mais, já começa pro Léo Bahia, tá pela canhota, tenta a evolução da jogada, rola curtinha, deixa pro Rafinha pro Léo Bahia, puxa por dentro, vem pro L, movimenta ali pela cabeça do círculo central, tenta passagem pra cima do Beninha, inversão feita até o Gabriel pela direita, dá um tapa daquela adiantadinha pro Thompson pro levantamento, vem pra equipe do Santinho, não tem ninguém na área, então prefere o toque por dentro, vem pro Vini já puxa ali pela meia, levanta a cabeça, solta a curtinha, trabalha ali pela altura central do gramado, vem pro L, distribui pro Thompson, antecipa Peu, faz o corte com o Brasiliense, que arma pro Zelov pela canhotinha, puxa por dentro, vem pro Luquinhas pro Peu, corta a marcação, Gabriel cedendo o arremesso, lateral, que favorece a equipe do Brasiliense pelo setor esquerdo, aqui no seu ataque, a Mobila Santa Maria joga naquela formação, quando não tem a bola, três zagueiros, né, o Gabriel fazendo a direita, o Martinelli centralizado e o Léo Bahia lá pelo setor esquerdo. É, diz aquele ditado, quem tem medo, né, então eles procuram se fechar, porque sabem que o time do Brasiliense é um time que toca bem a bola, ainda mais agora com a vantagem no marcador, o time mais tranquilo, né, podendo tocar aí a bola com mais facilidade. A gente percebe que o Zelov muitas vezes sai ali do meio e vem aqui pro lado esquerdo. Vem Peninha Tradar, isolou de longe demais, Ramon Guilherme. É, pois é, bateu muito embaixo da maricota, como diria um amigo seu, né? Então o Zelov buscando mais o jogo, não ficando tão preso ali no meio da área, no meio da marcação desses três zagueiros, né? Então ele cai aqui pro lado esquerdo e até ajuda muitas vezes na própria marcação da equipe do Brasiliense quando o Santa Maria tem a posse de bola. Vem Luquinhas com o Brasiliense, deu por dentro pro Peninha, antecipa a marcação, corta Martinelli, ligação pro comando de ataque pro Thompson, antes dele vem Keinan, ajusta tudo pro Sandy pelo meio do gramado, inversão pro Diogo, já passou do apoio, desceu pela direita, passa Jefferson Brangão na velocidade, prendeu o Diogo, puxou por dentro, refuga um pouco mais, ajusta tudo até o Sandy, que dá primeiro pro Lídio pro Badiuga pela direita, devolução por dentro, vem pela benga pro Sandy, trabalha com o Jacaré, evolui, articula, prepara, recolhe um pouco mais, começa pro Lídio,
Lídio marcado, pelo seguido pelo Rendel. Evolução pro Jefferson Maranhão. É pela direita, vai com a equipe do Brasiliense. Puxou por dentro do Jefferson Maranhão. Encaixa o peito do Sandy. Sandy até o Lídio pelo meio do gramado. Evoluiu a equipe do setor esquerdo. Ultrapassa pro dele. É pro Kenan que dá pro Zé. Zé Love fez a finta, saiu da marcação. Puxa pela beiradinha. Encaixa o peito pro Peu. Peu pro Zé. E o Zé Love vai jogando, buscando o lance, hein? Tá fim da parada. Lá vem Zé. Conduziu a entrada da área. Travado pela marcação por trás. É falta do Éder nele. Por trás. Onde tá vindo o Zé Love para buscar a bola, Ramon Virá, puxando aqui pela esquerda de ataque e por fora da equipe do Brasiliense. É, hoje ele realmente está com uma movimentação muito interessante ali, né? Não quer ficar preso na marcação e está saindo aqui para, sobretudo, como eu falei, para o lado esquerdo, para vir fazer as jogadas com o Peu. Aqui o Brasiliense vencendo por 1-0, 29 minutos. É primeiro tempo, o gol foi do Luquinhas. Aos 19 minutos de emoção para você, curtindo com a gente a interatividade do esporte que não para, para essa galera massa sempre, sempre com a gente. Orientando ali o posicionamento da barragem, Rafael Diniz para cobrança de falta nesse momento do Jacaré mais querido do Brasil. 29 minutos, é primeiro tempo de emoção sempre com a gente. Isaac Figueiredo está por aqui também mandando o seu recado. Quem vem pra cobrança é Zé Love, é Peu. Quem vai pra pancada nesse momento? Peu pra pé na cagota, Zé Love na direita, bateu Zé Love! Explodiu! Esse primeiro tempo aqui direto do estádio Serra do Lago, de emoção pra você, Zé Love, Zé Love. Que patada atômica foi essa? Uma tijolada na parede da rede esquerda do goleiro Alisson, foi dela, não machou. Tá da explosão, Brasiliense 2, Santa Maria 0, Zé Love pra explosão da promissão, lá no interior de São Paulo, pulando, vibrando com a gente. É artilheiro, 5 gols dentro desse candangão. Zé Love não perdoa, emoção, artilheiro apatador. Brasiliense 2, Santa Maria 0. Emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Amovilá! Que tijolada do Zé foi essa, meu irmão? Lá vem Brasiliense pelo Diogo, a chapada de bola, puxa por dentro, entra a marcação, recupera o Santa Maria, já sobra com o Sandy, do outro lado vem pro Brasiliense novamente, prepara pro levantamento, a bola tocada por baixo, entra a marcação, tira, afastando o perigo. Diga aí, Ramon Vilar. E numa falta, numa jogada que começou com ele, né? Vindo aqui na esquerda, fazendo a tabelinha com o Peu, recebeu, conduziu ali no facão, levando a bola pro meio, foi chargeado, o juiz marcou a falta, ele bateu muito bem lá no canto esquerdo baixo, né? Ele havia feito já um golaço, você se lembra bem, numa partida lá foi da Copa Verde, né? Ele bateu uma falta lá na gaveta e agora colocou lá no cantinho esquerdo baixo. Tá buscando o jogo e mereceu o gol, até pelo esforço que a gente percebe do Zé Love hoje na busca dessa bola, né? Na disputa pela bola. Deu esse pataço, como disse você, o Brasiliense faz 2-0, facilitando ainda mais as coisas para o Jacaré dentro da partida. E vem Santa Maria, já transita pelo meio pro Éder, tá aqui pela meia direita, devolução por dentro, vem pro Erle. O Erle trabalha pelo setor esquerdo, colado com o meio do gramado, descola, jogada pela beiradinha, tá pro Rafinha, é pelo setor esquerdo, evolução pro Renda em profundidade, saiu, bateu na cobertura, recuou mal, chegou o Renda, bateu, Sucuri pra salvar o Brasiliense. Mais uma falha do Sucuri, a primeira foi com o Ed Carlos, bateu na trave, agora o Renda pra batida e o Sucuri pra praticar a defesa. Lá, o que é que tá acontecendo? Mais uma falha do Badjuga, você Badjuga. Pois é, Badjuga. Sucuri tava ali pra salvar. O Badjuga parece que entrou meio desligado do jogo, né? Teve aquela falha ali há 5 minutos, proporcionando aquela bola na trave, e agora ficou esperando, né, que o Sucuri saísse, mas o Rendel chegou por trás dele, tocou e o Sucuri tava ligado na jogada e fez a defesa. Precisa dar um choque no Badjuga pra ver se ele pega no tranco, porque ele não tá bem realmente.
É, rapaz, segunda falha dele na partida, porque ele tá perdendo aquele time no lance. E o jogo paralisado nesse momento. Santa Maria perdendo, Brasiliense 2-0 do outro jogo do estádio Mané Garrincha. O capitão vai batendo o cilindro por 1-0. Gol do Romarinho, cobrando penalidade por lá aos 45 minutos. Com isso, o Romarinho também chegando a 5 gols. Itamar, Zelov e Romarinho, os artilheiros desse candangão, com 5 gols dentro da competição, Ramon. É, a briga vai ser boa, até porque essas equipes devem ir para o quadrangular semifinal, né? Precisamos ver o Taguatinga aí, o que vai acontecer na última rodada. Mas se for, então tá aí o Itagol também participando da disputa pela artilharia do campeonato. E tem mudança, não? É, e o Luquinhas hoje chegou ao seu segundo gol dentro desse campeonato. E qual é a mudança, as mudanças da equipe do Santa Maria? Eu vejo só o 20 lá, né, que deixou o campo de jogo, mas se a gente não vê a placa do outro lado, é muito apagado o verde aqui pela distância para se pegar, né, rapaz? Pelo que eu percebi, saíram 20 e o 21, vamos tentar confirmar isso, para a entrada do 18 e do 19. Entraram 18, Marcos, é, 18 Paulo, Marcos Paulo e Marcos Paracatu, é, o volante e o meia. Isso, nos lugares do 20, Vini, e do 21, o Erle. Tá aí as alterações efetivadas pelo técnico Christian Ramos neste momento na equipe do Santa Maria. Sempre com você, curtindo com a gente a emoção do futebol. Pelo jeito ali então, o Marcos Paulo, vamos ver a movimentação ali do posicionamento dos dois que entraram nesse momento na equipe do Santa Maria. E vem Brasiliense pelo seu campo, defesa pelo Lídio, inversão, peito perfeito, tá pro Keinan. Keinan já faz a finta à distância em cima do Ed Carlos, escapou, lá vem o Grandalhão, lançamento pelo Fernandinho, pelo Zelov, sumiu, martilhado pelo desenho de cabeça, dá pro Léo, Léo Baia já puxa pelo meio que tenta, a evolução carrega, descarrega o feito por dentro, vem do compasso da bola ali pro Marcos Paulo, que vai jogando como volante, evolui, solta a bola pro Render, Render recebeu do Léo Baia, vem Render o cabelo pelo meio, pode evoluir com o Gabriel, prefere ali, prefere o toque mais à frente pelo setor esquerdo, tá do outro lado, solta a bola novamente pro Marcos Paulo, refuga, coloca pro Rafinha, Rafinha puxa por dentro, trabalha novamente com o Marcos Paulo, Marcos Paulo até o Gabriel, que dá pro Léo, Léo Baia, é setor esquerdo da equipe do Santa Maria, aprofundou a jogada pro Marcos, do outro lado, tentava manutenção pro Paracatu, corta a marcação, evoluiu em profundidade, chegou pra linha de fundo, tentou Paracatu, corta a marcação do Madruga, cedendo o arremesso lateral, é pra equipe do Santa Maria. Diga, Vilar. Eu vejo 14 também em campo. Eu não sei se sair, se entrou efetivamente o 19. Então, então é o Paulinho que está lá. Então o Paulinho está para o setor esquerdo do Paulinho, né? Porque a distância aqui, a numeração realmente pega um pouco. Mas então o Paulinho está lá pelo setor esquerdo. Então foram três alterações. Vamos ver essa movimentação da equipe do Santa Maria. Vem Thompson. Perdeu pro Luquinhas. Luquinhas pro Lídio. Lito pro Zelov. Devolução pelo Luquinhas. Entra a marcação. Vem Gabriel. Rasga em cima dele. A sobra com Santa Maria. Deu pro Ed Carlos. Vem Favrinda. Rolou a bola pro Paulinho. Desceu pela ponta. Vai pela esquerda. Entrada em grande área. Tendo balanço em cara. Chamou a marcação, prepara para o gol, passa a rola um pouquinho mais atrás, começa para o Ed Carlos, tenta traçar ali pelo meio, se apresenta pela meiuca, pediu, foi acionado Marcos Paulo, tentou o giro do peão, se livrou da marcação, deu para o Rafinha, Rafinha puxou pela coluna do meio, evolui pela meia direita, vem para o Gabriel, dá um tapa para o Éder, Éder já tenta a movimentação, traçou por dentro, entra na grande área, lá vem Éder na perna da canhota, a bola explodiu do Sandy, sobrou com o Sandy que faz o corte, dá para o Zelov, tentou se livrar da marcação, marcado, perseguido pelo 2, insiste, chega, rasga Éder, ganha dele, recupera para a equipe do Santa Maria. Evoluiu do outro lado, dá a bola pela beiradinha, chega ali pelo costado gramado para o Paulinho, travado pela marcação, a bola vai pela perimetral, é arremesso lateral, novamente com Santa Maria, puxa com Marcos Paulo, corta a marcação, recupera de novo Santa Maria, intercepta o Brasiliense, cedendo o arremesso lateral do outro lado com Jefferson Manoel fazendo o corte do Jacaré, é reposição de bola com Santa Maria. Futebol na maior interatividade, Rádio e TV Brasiliense. Vem Jacaré pela sua defensiva, tira Keinan, afastando o perigo para a evolução com você, sempre curtindo com a gente a credibilidade do esporte. Saqueirão faz a quebrada, marcado, perseguido pelo Rafinha, cede o arremesso lateral para a equipe do Santa Maria. 37 minutos, é primeiro tempo, Brasiliense 2-0, Luquinhas e Zelov detonaram para aqui para você, sempre curtindo a emoção do esporte com a gente, tenta para a linha de fundo a equipe do Santinha, bola desviada em cima do Marcos Paulo, que logo em cima do Jefferson Maranhão, cedendo o arremesso lateral novamente para a equipe do Santa Maria. Vem Rafinha, colocou para dentro da grande desenho de cabeça, tá na área, sumiu Sucuri em cima do baixinho, Ed Carlos para a prática da defesa, com a equipe do Brasiliense, o Jacaré mais querido do Brasil. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Sim, Ramon Vilar. Onde eu falei 19 no lugar do 21, você considera o 14, Paulinho, no lugar do 21. Então entraram 18, Marcos Paulo saindo, 20, Vini, e entrou 14, Paulinho, no lugar do 21, o Erle.
Tá aí então, tudo corrigido aqui, tudo certinho para você dentro da equipe do Santa Maria. Apenas duas alterações então por parte do técnico Christian Ramos. Vem Luquinhas, pelo meio, inverteu para o Zé Fessão Branho, mais um árbitro pega a falta. Falta dura ali, do Rendo, chegou em cima do Luquinhas, pelo meio, pegou, cometendo a falta por trás. Jogo paralisado, é lance que favorece ao Jacaré, mais querido do Brasil. Com você sempre turbinando dentro dessa emoção do esporte com a gente. Você aqui, ligadaço da emoção do futebol, acompanha o primeiro gol do Brasiliense, toque de calcanhar do Zé Lauro pro Luquinhas, pintou a marcação para colocar no canto esquerdo do goleiro Alisson, detonando o primeiro do Jacaré, e o segundo foi do Zé Lauro naquela patada atômica do meio da rua, bola na bochecha da rede esquerda do goleiro Alisson, que falhou no lance. Brasiliense fazendo 2-0 em cima do Santa Maria. Rádio e TV Brasiliense, a diferença está no ar. E tem cobrança de falta novamente, o Brasiliense para colocar dentro da grande área, perna canhota, tem peninha pela altura central do gramado. Zé Love tá ali para a entrada do Caldeirão, Badiuga para o segundo pau, mais centralizado o Sandy, tem também o Diogo naquela penetração, lá vem ele, o peninha levanta a meta, bola para fechada, saiu o goleiro Alisson, tranquilo, pratica a defesa, reposição rápida, já transita para o Léo, Léo aprofunda para o Paulinho, Paulinho tenta a firma, da marcação, vai para cima da marcação do Lídio. Lídio chega por trás, em cima dele, deu aquela puxada, vantagem do Paulinho, tentou a condução, entrada da área, tenta a tabela, Santa Maria, corta Keinan, recupera com o Brasiliense pelo campo de defesa, mas o árbitro pega, falta cometida pelo Keinan, lá do outro lado da entrada da grande área, falta para a equipe do Santa Maria, pertinho da junção por ali, de emoção, em cima do Rafinho, Keinan pegou, é falta então para o Santa Maria, a Movilá, 39 minutos, reta final desse primeiro tempo, 2-0 Brasiliense aqui no Serra do Lago. Depois do segundo gol, o time do Santa Maria busca sair um pouco mais, né? Apertar um pouco mais ali na frente. O técnico Christian Ramos faz essas duas alterações, tentando dar uma dinâmica diferente ao seu ataque. Mas o Brasiliense vai segurando bem, exceto aquelas duas falhas do Badiuga, né? No restante dos lances, o Brasiliense tem conseguido recuperar a bola até com tranquilidade. Martinelli para fazer a cobrança de falta para a equipe do Santa Maria, posicionado por ali pela esquerda, de perna direita, quadrou bem na formação de barragem da equipe do Brasiliense para defender o canto direito do goleiro Edmar Suguri, 40 minutos, em meio desse primeiro tempo, 2-0 Brasiliense, lá vem ele, Martinelli, zagueirão, para fazer a cobrança de falta do outro lado, aquela movimentação dentro do caldeirão desse momento do Jacaré, mais que do Brasil, que se segura aqui, o resultado garantido 100% de aproveitamento dentro desse candangão 2021, vem Martinelli na partida, passa à direita do Sucuri, vai embora, linha de fundo, tiro de reposição com o Jacaré mais querido do Brasil. Sejam bem-vindos, Rádio e TV Brasiliense. Antério Moura, tá ligadaço como a gente, obrigado pela sua conexão. Sobe Gabriel, uma para do meio, recupera pro Santa Maria, puxa pro Render pelo meio, fintou a marcação do Jefferson Maranhão, atrás um pouquinho mais, começa pro Rafinha, pelo segundo defesa, perseguido pelo Peninha, desvencilou legal da marcação, Rafinha puxou pro dentro, vem com o Gabriel, Gabriel é o pelo meio, fez impressão, a bola aqui pela direita pro Meta, tenta botar velocidade, avança pra equipe do Santa Maria, Thompson tá na área, Paulinho também, o passe é feito mais atrás, começa com o Gabriel, a armação da jogada, inverte pelo meio do gramado, começa pro Rafinha, Rafinha jogando como meia nesse momento para a equipe do Santa Maria. Olha a bola curtinha, dá para o Marcos Paulo, que devolve a bola do lado para o Rendel. Rendel até o Léo Bahia. Léo Bahia para o seu campo de defesa, perseguido pelo Zelov, que comete falta. O Zelov fica pé da vida com ele. Zelov que já recebeu o cartão amarelo no jogo anterior. Zelov não perde uma, reclama bastante. E o árbitro marca a falta. E ataque nele cometido do outro lado e desaba o jogador do Brasiliense. Neste momento, ali pelo meio do gramado, é o Lídio Volantão. Ele que sentiu no jogo anterior, né? Vem sentindo as rodadas anteriores, o volante da equipe do Brasiliense, Ramon Vilar. Pois é, no jogo anterior ele não saiu, né? Foi dois jogos atrás, né? Que ele sentiu e acabou saindo. Mas está ele ali sentindo. Bem, Brasiliense deu essa recuada, né? Fez os 2-0, recua, aceita de certa maneira essa pressão feita pelo Santa Maria, mas está conseguindo suportar bem, né? O Santa Maria tem a dificuldade ali para poder armar jogadas, conseguiu chegar agora numa bola parada com o Martinelli, e fora isso, como eu falei agora há pouco, as duas jogadas de perigo do Santa Maria foram nas duas falhas do Badiuga. A Dignaldo tá ligadaço como a gente aqui, mandando o seu recado. Ramon Vilar, o lance anterior ali, a reclamação do Zelov, realmente ele não cometeu a falta não, viu, Ramon?
Não sei se você deu para acompanhar. Olha aqui novamente para você ter o lance. Saiu o Léo Bahia ali, tentou fazer a proteção. Zé Love nem, praticamente nem encostou nele. Se atrapalhou todinho o zagueiro. Já foi caindo ali. Foi caindo. Então essa é a reclamação do Zé Love. No momento que o Lide vai deixando o campo de jogo, depois daquele atendimento médico, nesse momento aqui no estádio Serra do Lago. Brasiliense 2, Luquinhas e Zé Love, Santa Maria 0. Luquinhas aos 19, Zé Love aos 29. A explosão de emoção para você dentro desse candangão e lá no estádio Cabo do estádio Baré Garrincha. Capital segue vencendo o Ceilândia por 1-0. Gol do Romarinho. E vem Santa Maria para o ataque. Corta o Brasiliense, recupera para o Sandy. Sandy para o Luquinhas. Luquinhas tem a passagem do Pel na velocidade para a esquerda. Pediu, foi acionado. Zé Love dando a grande área. Bebeu, suspendeu para o Zé Love. Passou pela marcação. Afasta o sistema defensivo. Tirando a equipe do Santa Maria. Levantamento do Pel. Tinha endereço. Era para o Zé Love, mas o Léo Bahia tirando para afastar o perigo. Cedendo uma cabeça lateral. Já vem com a Brasiliense pelo Luquinhas. Luquinhas travado por baixo pela marcação do Ed Carlos. Recupera o Peu no seu campo de ataque pela esquerda. Vem para a equipe do Jacaré. Arredonda tudo para o Lídio. Recuperado pelo meio do gramado. Preparado para o levantamento. Lançamento em profundidade. Que bolão para o Diogo. Melhor domínio. Bom domínio. Tentou a chapeleta. Levou no braço, Rafinha. Do outro lado, na parede da grande área. É falta para o Jacaré. Ia levando aquela toca legal, Rafinha. Do Diogo. Meteu a mão na bola. É falta então para o Brasiliense. Na parede da grande área pela direita. E vai pintar, já pintou o cartão por ali, Ramon Vilar. Vai conversar com o bandeiro Rafael Diniz. Eu digo que deveria aplicar o cartão, porque ele levou a mão à bola. Ele está aplicando no banco de reservas do Santa Maria por reclamação desse momento. Para comissão técnica, né? Nem para jogador, Ramon. Pois é, alguém ali que está reclamando vai saber quem é, né? É, difícil demais. E aí dentro de campo pode acontecer isso e ele não aplica o cartão. Coisas da arbitragem, né? É aquele negócio que não compromete tanto, mas era lance, do meu ponto de vista, para meter o amarelo. Cobrança de falta na parede da grande área para a equipe do Brasiliense. Nesse momento, Gompeu para colocar dentro da praça de explosão de emoção para você curtindo com a gente. O Candangão 2021. Estádio Serra do Lago. Quarta-feira tem Brasiliense e Capital na boca do Jacaré. Os jogos dos líderes por aqui desse grupo D. Lá vem Peu. Perna canhota, dois homens na formação de barragem. Pode inventar o terceiro da equipe do Brasiliense. Atenção, lá vem ele. 45 minutos. 45 nesse primeiro tempo. Vai bater por baixo. Corta a marca. Tira, afasta Gabriel, insiste na jogada do Luquinhas, intercepta, sobrou com o Sandy, travado pelo Renan Melão, no pé de ferro, ganhou Sandy, invadiu a grande área, vai para a linha, fundo, tentou cruzamento por baixo, saiu Alisson, o goleiro, para a prática da defesa, o árbitro vai paralisar, para o atendimento do Sandy, que sentiu nesse momento, deu aquela travada no pé por ali, Ramon Vilar acompanha novamente aí, a insistida de bola do Sandy, levou, carregou, foi para cima do Léo Bahia, ficou travado na hora de bater, teve uma pisada do Léo depois que passou, hein? O Léo Bahia, depois sem querer, pisou no Sandy por ali, portanto, e ele sentindo neste momento. Eu não vi a placa, Ramon Vilar, de quantos minutos vi, a mais não vi nessa primeira parte. Eu estava prestando atenção aqui ao cartão que o Diniz aplicou lá no banco, né? Para ver se ele, na volta ao gramado, poderia aplicar o cartão pro Rafinha, né? Que fez a falta tocando a mão na bola. Então, realmente, eu não vi a placa, mas ele deve dar aí. Estamos com 46. 2 a 3 minutos que são protocolares, não passa disso, até porque não tivemos paralisação técnica no jogo de hoje, né? 2-0 Brasiliense, vai terminar essa primeira parte por aqui. Luquinhas e Zé Love deixaram pra você a emoção dos gols. Lá vem Rendo pelo meio, trabalha com a equipe do Santa Maria, abertura feita pela beirada, chega do outro lado pro Rafinha, pode puxar por dentro com o Gabriel, marcado, perseguido pelo Peninha, deu por dentro, vem pela meia, chega pro Rendo. Rendo se livrou da marcação ali pela meia do Jefferson Branco, atrasa tudo pra começar com Martinelli, inverte pro Éder, é dela aqui pela direita, dá um tapa, coloca na frente, passa Thompson na velocidade, faz o break, o Éder puxa por dentro, vem com o Gabriel, Gabriel tenta evolução do outro lado, inverteu pro Léo. Léo Bahia tá pelo meio do gramado, evolução pela direita, vem com o Gabriel novamente, descarrega pro Thompson pela beirada, Thompson pro levantamento, inverteu com o Paulinho do outro lado, tá pelo setor esquerdo, antecipa Peninha, recupera, redonda tudo pro Badiuga no momento que apita o árbitro. Termina o primeiro tempo. A bola parou de rolar, mas a emoção continua. Rádio TV Brasiliense. Brasiliense 2, Santa Maria 0, aqui direto do estádio Serra do Lago, nesse primeiro tempo de emoção e credibilidade para você pelo Brasil e pelo mundo, sempre turbinando dentro dessa emoção do futebol. Já mais 45 minutos de emoção e credibilidade, sempre com a gente. Brasiliense detonando os gols por aqui nessa primeira parte de emoção e credibilidade com Luquinhas e depois também com Zé Love, você turbinando dentro da emoção do futebol.
futebol sempre, sempre com a gente. Acompanhe os gols dessa emoção, dessa primeira parte, aqui nesse intervalo. Primeira jogada ali pelo meio do Peninha, rolou pro Zelov, que deu de calcanhar, chegou pro Luquinha, fez a fita, saiu da marcação, driblando a equipe do Santa Maria para colocar no canto esquerdo o goleiro Alisson. E depois aos 29, Zelov na pancada, fazendo 2-0 para a equipe do Brasiliense. Intervalo de jogo de emoção para você. Obrigado pelo seu contato pelo Brasil e pelo mundo. Vem aí, análise, opinião dentro da nossa transmissão. Vamos lá, Brasiliense. Em 100% de aproveitamento dentro desse candangão 2021 aqui, Jacaré 2, Santa Maria 0. E revendo o gol do Zelov, deu a impressão que o goleiro Alisson estava com aquele bracinho de dinossauro, né? Por isso que faltou braço ali para ele poder chegar na bola, que foi lá no cantinho esquerdo. Mas foi uma bela cobrança do Zelov, né? Fazendo esses 2-0 no primeiro tempo. O Brasiliense começou o jogo e levou logo um susto, né? Logo a 5 minutos, numa bola estourada para frente aqui do Santa Maria, a bola vem ali pro perigoso Ed Carlos, né? E ele fica ali mano a mano com o Badiuga, mas o Badiuga tinha a bola a seu domínio, digamos assim, mas ele se enrolou com a bola foi ficando para trás, o corpo dele foi avançando, e nisso o Ed Carlos roubou-lhe a bola, penetrou livre ali na grande área. O Sucuri sai do gol, tentando fechar o ângulo. Sucuri que é grandão, né? O Ed Carlos tentou tirar demais ali do Sucuri e bateu na trave esquerda, para a sorte do Brasiliense, azar do Santa Maria, bateu na trave esquerda do goleiro Sucuri. E depois disso, o Brasiliense sofreu um pouquinho, né? Até que conseguiu fazer o seu gol. Até ali, praticamente, não havia dado nenhum chute a gol, Wesley. Eram 19 minutos quando houve aquela bela jogada lá pela direita, Diogo, Peninha, Zelov, e o toque para o Luquinhas, para ele fazer a limpada da jogada e poder bater no mais ali para o canto esquerdo do goleiro Alisson. O Brasiliense não havia chutado uma bola a gol sequer. E aí faz 1-0, depois de ter levado aquele susto, e o time assenta um pouco mais em campo, o time do Santa Maria procurando sair na busca do gol de empate. O Zelov teve ali mais uma jogada antes de fazer o seu gol de falta, por volta dos 25 minutos, ele chutou lá da direita e o Alisson acabou pegando. E aí o lance do gol, do segundo gol de falta, em que o Zelov, a gente havia comentado, ele estava saindo ali da área, saindo do meio da marcação dos três zagueiros da equipe do Santa Maria, buscando sobretudo o jogo mais aqui pela esquerda, né? Fazendo as jogadas ali com o Peu. Só que à medida em que ele sai da área, alguém tem que ocupar aquele espaço, né? É preciso chegar alguém ali exatamente para poder ocupar ali. Aí o Luquinhas, que deveria ocupar o lado esquerdo, é que por vezes fazia essa derivação ali para o meio. Mas ele, nessa jogada aí que gerou a falta, que ele cobrou muito bem, veio aqui para a esquerda, faz a recuperação de bola, faz ali o lance com o Peu, recebe a bola, vai conduzindo para o meio até que ele recebe a falta e na cobrança ele bateu muito bem, eram acho que 3 homens na barreira, né, do Santa Maria, e ele coloca ali por fora da barreira, lá no canto esquerdo, baixo do goleiro Alisson. Como eu falei, me deu a impressão, vendo agora o replay, de que faltou um pouco de braço ali para ele poder chegar nessa bola. Eram 29:40, quase 30 minutos, o Brasiliense fazia 2-0, Aí o Santa Maria continuou saindo, pressionando. O Brasiliense, de certa forma, aceitou essa pressão, tanto é que não teve mais nenhum lance de conclusão depois de fazer os 2-0 contra o gol do Alisson. E o Santa Maria teve 2 momentos. A 32,5, mais uma falha do Badiuga lá pela esquerda da área, em que ele parece que espera ali a saída do Sucuri. O Sucuri fica mais postado ali na sua trave direita. O Badiuga, nessa bobeada, dá a chance do Rendel chegar e tocar a bola, dar o chute. Era um ângulo pequeno, efetivamente, aí o Sucuri acabou fazendo a defesa, mas foi perigoso, poderia ter saído o gol, porque você pega ali o goleiro e o próprio Badiuga de surpresa, né? Mas o Badiuga tinha que ficar ligado na chegada do adversário ali no costado dele. E depois, a 41 minutos, na cobrança de falta do Martinelli, lá pela meia esquerda, ele bateu à direita do gol do Sucuri. Então foi um primeiro tempo de poucas oportunidades, o Brasiliense de certa maneira mais cirúrgico, né? em três boas chegadas à área, conseguiu fazer os 2 gols. E o time do Santa Maria, que perdeu a chance de fazer o primeiro gol a 5 minutos,
poderia até mudar um pouco a história do jogo, porque aí o Brasiliense ficaria naquela obrigação de sair pressionado para buscar o empate, talvez a virada, mas reveja até o jogo, o lance com mais calma agora, Ramon Vilar, para você ter uma análise melhor desse lance do Ed Carlos para a equipe do Santa Maria. Pois é. A Juga furou, a bola foi passando por ele, né? Ele tentou o toque de cabeça, não conseguiu fazer o corte e depois sobrou com o Ed Carlos na frente, na velocidade. Pois é. E o Capital faz 2-0 em cima do Ceilândia lá no estádio Mané Garrincha, carimbando as duas equipes, passaporte. De certa maneira vai se encaminhando para isso, né? Então, na última rodada, o Brasiliense Capital, não pode dizer que é jogo, como diz muita gente, é jogo de compadre, né? Porque todo mundo quer ganhar, então não tem isso. Mas a verdade é que define quem fica na liderança desse grupo D. E no outro jogo, se terminar assim, Santa Maria e Ceilândia, aí vai ser mais um jogo amistoso, né, do que qualquer outra coisa. Mas o Brasiliense até eu imaginava que fosse aprofundar um pouco mais o jogo hoje, em função de ter o Peu, de ter o Peu aqui pela esquerda, de ter o Maranhão lá pelo lado direito. Até fez algumas boas jogadas pelos lados, mas sem chegar no fundo, né? Vamos dizer, usou um pouco mais os lados, mas sem necessariamente aprofundar essas jogadas até a linha de fundo. De qualquer forma, conseguiu fazer os 2-0, abre essa importante vantagem e pode fazer uma partida mais tranquila agora no segundo tempo, sem levar sufoco, né? Sem levar susto ali na defesa. A defesa tem que ficar ligada, a gente sempre lembra isso a cada jogo, né? E tomara que o Badjuga volte aí, depois de tomar um choque nesse intervalo, volte um pouco mais ligado para que não permita, com essas falhas, o perigo de gol contra a equipe do Brasiliense, porque se o Santa Maria fizer um gol, é aquela história, né? Sempre você acaba botando fogo no jogo. O Brasiliense, apesar de ter a qualidade aí do toque de bola, pode passar um certo apuro, um certo aperto, então a gente sempre pede que o pessoal da zaga fique mais ligado. Mas, sim, um bom primeiro tempo, de poucas oportunidades, o Brasiliense aproveitou, foi mais cirúrgico, né? Como eu falei, e consegue fazer esses 2-0. Ramon Vilar, analisando tudo o que aconteceu nesse primeiro tempo da vitória parcial do Brasiliense aqui, 2-0 em cima do Santa Maria. Luquinhas, aos 19 aos 29, lá no estádio Mané Garrincha, Capital, batendo o Ceilândia por 2-0 também. Romário marcou a de pênalti aos 45 e o Douglas Candango aos 18 do segundo, marcando para a equipe do Capital. Capital 2-0 em cima do Ceilândia. Capital ficando na frente do Brasiliense do saldo de gols neste momento dentro dessas quartas de final, já que o Capital está vencendo as duas partidas dessa fase por 2-0 no momento. O Brasiliense venceu o primeiro por 1-0 e agora vencendo por 2. Então o Capital ficando na frente. Na quarta-feira, a decisão de quem ficará com a liderança do grupo se mantivermos os resultados. Aí, de qualquer forma, é um jogo interessante, apesar de para a classificação, se terminar, os dois jogos terminarem assim, ele praticamente vale muito pouco, mas vale muito no sentido de que as equipes não se enfrentaram até aqui. Vai ser o primeiro confronto dessas duas equipes que vem fazendo um belo campeonato, né? Então, nesse aspecto, é preciso ver também se ambos colocarão aquela força máxima em campo, porque isso é importante para você poder fazer a avaliação do seu adversário. Eu acompanhei duas partidas do Capital em loco. Uma, não gostei da primeira partida que vi, que foi uma vitória magra da equipe do Capital sobre o Luziânia por 1-0. E depois, aqui mesmo no Serra Dourada, acompanhei aqueles 3-0 sobre o Taguatinga. Tá certo que dois gols já saíram na reta final do jogo, um aos 44 e tralalá, e outro aos 47,5. Então o Taguatinga já se atirava todo à frente na busca do empate. Mas, de qualquer forma, durante a partida, a produção do Capital foi melhor. O Capital perdeu várias oportunidades, poderia ter chegado ao final do jogo com um resultado nessa partida mais elástico, né? Agora, contra o Luziânia, não. Eles tiveram dificuldade, não conseguiram fazer uma boa produção. Então, essa partida de quarta-feira vai valer muito mais para isso. Agora, se de repente ambos colocarem não as suas forças máximas, né, você perde um pouco essa possibilidade de avaliar como é que as equipes vão se enfrentar na última fase, lá no quadrangular semifinal, porque aí elas vão se enfrentar mais duas vezes, e aí valendo vaga efetivamente para disputar a final. Lembrando que no quadrangular semifinal, todos contra todos e de volta, 6 jogos então para cada equipe, e os dois primeiros farão a final, como eu sempre lembro, né, em jogo único, que essa me parece foi
a grande, como eu costumo falar, a grande bocada fora do coxo da decisão desse formato de campeonato, você fazer um campeonato que vale título em apenas um jogo. Eu sempre falo que campeonato decidido em um jogo só é campeonato de acesso. Agora essa moda veio lá da Europa, né, com Liga Europa, Champions League, fazer decisão só em um jogo, como aqui na América também a Conmebol já assinou. Milton Júnior vem aí, Ramon Vilar. Vem, o problema é no lugar do Lídio, né, que sentiu e deve sair então para a entrada do Milton Júnior. Que volta de contusão. Volta de contusão e eu diria até que, lembrando as partidas em que ele atua bem, né? Ele fez boas partidas, ele dá uma dinâmica diferente a esse meio campo aí. O Lídio fica mais preso e ele não. Ele é um jogador que sai mais, precisa ver como é que ele vai combinar aí com o Sandy no meio campo, se é ele que vai ficar mais, se eles vão revezar na saída ou ataque, né? Mas é um jogador interessante aí para compor esse meio campo do Brasiliense. Ramon Vilar, galera perguntando aqui, um abraço pro torcedor aqui, o Zário tá com a gente também, o Denilson e a galera, a Maria Rodrigues também, obrigado, todo mundo nessa conexão. Perguntando aqui da Copa do Brasil, dia 23 o sorteio, e o Brasiliense tendo aí os seus prováveis adversários, só pedreiro, né, Ramon Vilar? No pote 1, Flamengo, Palmeiras, Grêmio Internacional, Atlético Paranaense, Santos, Corinthians, São Paulo, Atlético Mineiro, Cruzeiro, Bahia, Fluminense, Ceará, Chapecoense, Vasco e América Mineiro. Um desses será o adversário brasileiro na terceira fase da Copa do Brasil. Em tese, né, se a gente olhar aí para todos os adversários, talvez o mais interessante para o brasileiro falar assim, poxa, esse adversário aqui a gente consegue bater de frente, apesar que hoje também seria um adversário de Série A. No meu ponto de vista, seria o Chapecoense, né? Porque aí tem alguém de Série B aí, tem o Cruzeiro, né? E tem mais alguém aí de Série B. É o Cruzeiro e acho que só, né? Chapecoense foi para... Ah, e o Vasco, né? O Vasco também na Série B. Então Cruzeiro e Vasco estão na Série B. Todos os demais estão na Série A do brasileiro desse ano. Mas seguramente vai ser o osso duro para o brasiliense. Independente de quem cair no sorteio, é bicho feio. Gabriel, grande abraço para você também, ligadaço com a gente. A galera através do YouTube, Joaquim Leitão. Todo mundo nessa mesma conexão de emoção com a gente. Já mais 45 minutos, o Brasiliense se voltando neste momento para a segunda parte aqui, direto do estádio Serra do Lago com você, turbinando e energizando com a gente dentro do esporte. É Candangão 2021, Brasiliense aqui 2-0 em cima do Santa Maria. O capital vai batendo o Ceilândia também por 2-0 do estádio. Mané Garrincha, próxima quarta-feira, 3:30 da tarde, tem o jogo lá no estádio da Boca do Jacaré. O Brasiliense vai mexer em três posições ao mesmo tempo por aqui. Vamos dar aquele pacotaço do Jacaré sempre no intervalo. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Já vejo o Milton Júnior ali pegando o visual também, a câmera fechando ali pra gente ver os demais jogadores da equipe do Brasiliense. Didira, né? Didira e o outro ali pelo meu, Preto Costa. Pelo jeito, devem ser essas alterações da equipe do Brasiliense. Didira, Milton Júnior e Preto Gosta, as alterações do Jacaré. Duas a gente já mata tranquilo, né, Ramon Vilar? Sai Badiuga, entra Preto, entra Mídio e Milton, sai Lídio. E o Didira pode entrar aí na posição do Peninha ou de outro pelo meio da equipe do Brasiliense. Mas provavelmente que seja no Peninha para essa segunda parte. Vamos ver aqui, eu não vejo o Peninha voltando para esse segundo tempo, dando um visual aqui entre jogadores que estão aqui no meio. Não vejo ele entre esses, viu, Ramon Vilar? Vejo o Jefferson Moreno. Então, isso, matando Peninha Badiuga e Lídio. Saindo, entrando Didira, Preto Gosta e Milton Júnior. Obrigado, André Gomes. www.brasiliensefc.com.br. A galera sempre turbinando com a gente dentro dessa emoção do futebol. E o Santa Maria, será que vai mexer em mais alguém para essa segunda parte por ali? Vamos ver aquela movimentação para você curtindo com a gente a interatividade do esporte com a gente. Vamos fazer aqui. Santa Maria já bagunçou minhas anotações todas aqui. Não, já vou fazer. Bagunçou tudo aqui. Já vou fazer na tela aqui logo o Brasiliense para ficar fácil por aqui. Vamos lá. A primeira, Milton Júnior. Entrando na saída do Lídio. Não, entrando 19 de Não, mas dia, você vai na sequência. Vou fazer no meu aqui mesmo. Faça. E depois aqui. Já que você quer o Didira, Didira para entrar no lugar do Peninha. Isso. Essa é a outra alteração da equipe do Brasiliense. Preto e por Costa última, do Badiuga. E por último, Preto Costa no lugar do Badiuga. As três alterações do Brasiliense
tudo na tela pra você, curtindo de emoção com a gente aqui pela rádio e TV Brasiliense. A bola vai rolar pra essa segunda parte de emoção. Prepare o seu coração. Mais 45 minutos aqui direto do estádio Seca do Lago. É o Candangão 2021 sempre turbinando com a gente na melhor emoção do esporte com a gente, pra dar o pontapé inicial. A equipe do Santa Maria com o Ed Carlos ali pelo meio do gramado nessa segunda parte. O Santa Maria vai atacar a nossa esquerda, a direita, a equipe do Brasiliense todo de amarelo, 100% de aproveitamento dentro do Candangão. De emoção pra você, prepare-se, prepare-se, emoção acima de tudo. Rafael Diniz já ajusta o seu cronômetro, vai autorizar, a bola vai rolar novamente aqui direto do estádio Serra do Lago. Vamos juntos nessa emoção do esporte com a gente pelo Brasil, pelo mundo, Brasiliense FC e Metrópolis.com. Vamos nessa, Rafael Diniz, a galera quer ver a bola rolando. De emoção, sempre, sempre com a gente. Aí não demora de nada para ajustar o cronômetro ali. O senhor Rafael Diniz, tá tudo pronto. Quarto árbitro já movimentando, vai ali olhando no banco de reservas do Santa Maria do outro lado, dando aquela conversada. É o Matheus de Moraes, né? O quarto árbitro hoje aqui no estádio Serra do Lago. Reclamação por parte do Thompson, do Zé Love, aquela demora para a bola voltar a rolar. Agora sim, autoriza o árbitro. Começa o segundo tempo. Emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Vamos juntos nessa pegada quente. Extra ao fim. Flutuando com você dentro do futebol. Arremesso lateral. Já nesse momento de segundo tempo, no você curtindo a emoção do futebol. É cobrança de falta da equipe do Brasiliense no campo de defesa. Trabalha do outro lado, bem atrás, um pouquinho mais. Começa com o Brito Costa. E dá pro Keinan. Keinan agora vem fazendo a zaga central do Brasiliense. O Brito Costa vai fazer a quarta zaga para o Jacaré, mais querido do Brasil. Vem Sucuri. Acionado, fez a camarada. Estendeu, colocou pra frente. Subiu. 19 para o desenho. Cabeça, busca Luquinha. Subiu a marcação. Fez o corte. O Éder do outro lado. A sobra é com Martinelli. Estendeu pro ataque. Chega o Brito Costa. Rola pela baladinha, dá pro Bill, devolução feita com o Brito Costa, que vem pro campo de defesa, tá pela canhota, movimenta com a equipe do Brasiliense, prepara para o levantamento, boa abertura vindo pro Bill, prepara pro quebrado, colocou pra frente, corta a marcação, direta, sobra pro Rendel, Rendel pela defensiva, trabalha com a equipe do Santa Maria, arredonda tudo pro Alisson dentro do seu canto, na sua grande área, inverteu pro Martinelli, tá pela zaga central, apertado pela marcação, quebra à frente do Didi, cedendo o arremesso lateral com o Brasiliense, na sua esquerda, campo de ataque. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Detonando emoção, tenta sair do Brasil. Segundo Didi, chega por baixo, corta a marcação. O árbitro pega a irregularidade. É lance que favorece ao Santa Maria na sua defensiva. Vem pra reposição pela perimetral. Tem jogador desabado do Santa Maria do outro lado. Jogo paralisado neste momento. Vamos chegando 1:40 dessa segunda parte. Denilson, obrigado pela sua conexão. Márcio Coimbra também do Paulo. Todo mundo evoluindo com a gente aqui. O Ivan Pedro também mandando o seu recado. Alexandro Magalhães, vamos nessa. É a galera toda energizando com a gente. Vem a Ribeirão lateral. Éder quebra firme, coloca pra frente, corta a marcação do Brasil. Segundo 15, deu pro Didi, Didi de cabeça, buscava Zelove, corta a marcação, tira Gabriel, colocando pra linha de lado, cedendo o arremesso lateral. É lateral então com a equipe do Brasil. Na sua esquerda, da campo de ataque, vem pro Pio, vem o Bruno Quinhas, já domina pela parede da grande área, rola pro o Sandy, chegou pra entrada, o Caldeirão tá pela junção, centralizou para o Milton Júnior, foi travada a marcação por baixo, rouba a bola a equipe do Santa Maria, o árbitro pega a falta de ataque do Brasiliense com o Milton Júnior, cobrança rápida do Santa Maria, Rafinha dá para o Ed Carlos, que devolve para o Rafinha, Rafinha até o Ed Carlos, chega, fecha a marcação do Jefferson pra Maranhão para cima dele. Então o Ed Carlos começa tudo para o Alisson, dentro da sua grande área, que dá por sua vez até o Martinelli, adianta com o Gabriel, Gabriel pela direita, trabalha com a equipe do Santa Maria, inverteu a jogada aqui para o Rafinha, tá pelo setor esquerdo, tenta projeção pela altura central do gramado, distribui, coloca pro Jefferson. Jefferson, Maranhão atrasa um pouquinho mais. Encaixa feito no Rafinha. Já puxa pelo meio, levanta a cabeça. Refuga um pouco mais, começando pro Léo. Léo Bahia inverteu pro Martinelli, tá pela direita. Campo de defesa com Santinha. 3 minutos é segundo tempo. 2-0 pra equipe do Brasiliense. Descarrego feito pela beiradinha. Trabalha do outro lado. É pela direita, equipe do Santa Maria. O atraso feito pro Martinelli. Lançamento em profundidade pro Ed Carlos. Chega a cobertura, proteção feita pelo Diogo pra ficar com tiro de reposição com o Brasil. Brasiliense. Rádio e TV Brasiliense. Futebol na maior interatividade. Arrebenta Sucuri, coloca pro comando de ataque, bola pro Jefferson. Maranhão ganhou da marcação do Rafinha, projetou, lá vai Maranhão, chamou pro balanço, vai pra dança, entrada grande, era perto da cagada, suspendeu pro Zé Love, vem pro Luquinha, saiu
Alisson. O goleiro lá em cima, firme para a prática da defesa. Deu pro Wendel, tá pela meia direita. Distribui, abre bola pela beirada. Trabalha pro Wendel, tenta o levantamento. Tem busca, jogada pelo Thompson, corta a marcação. Intercepta o brasileiro, cedendo o arremesso lateral. Vem Wendel, devolução de bola. Colocou pro Wendel pela beirada, tenta o avanço. Vem pela direita, carregou com Santa Maria. Travado por baixo, corta preto, Costa. E dá pro Milton Júnior. Adianta pro Jefferson Maranhão, deu um tapa na frente. Chega rasgando a marcação, Gabriel. Em cima dele, faz o corte, coloca pra linha de lado. É reposição de bola com o Brasiliense do seu ataque aqui pela direita, com a recolocação do Diogo. 2-0 Brasiliense. 4 minutos desta segunda parte. É Candangão 2021, quarta-feira. Brasiliense encara o Capital, jogo dos líderes, no estádio da Boca do Jacaré, às 3h30 da tarde. Vem de Dira, domina com o Brasiliense, rola a continha, dá pro Diogo, fez o giro, Bião, tá ali pro meu Milton Júnior, rola a bola pro Sandy, Sandy até o Luquinhas. Luquinhas tenta o domínio, projeta com o Brasiliense, rola pro Didira, tá pela minha direita, tentou pro Diogo, Diogo, pulo, levanta, pelo colocou pro baixo, entra Léo, Léo Bahia, pra tirar, afastando com a equipe do Santa Maria, cedendo o arremesso lateral. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Bola pro Milton Júnior, invadiu a grande área, rolou pro Zé Love, passa por ele. Cobrança rápida do Diogo pro Milton Júnior, quase achou o Zé Love pelo meio. E lá vai o Santa Maria. Tom Pesson acionado, o Bidio recebeu, tem pela beiradinha. Lá na perimetral, já pedido para ser acionado o Éder. Deu um tapa um pouquinho mais atrás, já recomeça novamente. Vem Éder, avança com a equipe do Santa Maria. Preparou pro levantamento, despejo pela beirada, vem pro gostado pro Paulinho, puxa um pouco mais atrás, já começa com Gabriel. Gabriel pode fazer extensão pro Santa Maria, detonou pro Tom Pesson, entrada da antecipa, Preto Costa faz o corte, sobra pro Vendo que faz a fita de corpo em cima do Zelob, sobrou pro Léo. Léo Bahia coloca pro Gabriel. Gabriel estendeu pra frente, buscava o Paulinho, cortou a marcação do Brasileiro, se dá pro Luquinhas. Luquinhas pro Sandy pelo meio, se livrou, foi travado pro Rendo, recuperou pro Santa Maria, lá vai Rendo, levantamento, bola pro baixinho de Carlos, saiu Sucuri com o Brasiliense pra praticar a defesa. Rádio TV Brasiliense, a diferença está no ar. Evoluindo com você na pegada, quem de ouvinte inteligente dentro do futebol. Falta cometida de ataque da equipe do Santa Maria em cima do Didira. O Léo Bahia chegou arrepiando por trás ali, cometendo a falta. Lance paralisado, é bola para o Jacaré no seu campo de defesa. Lá vem Milton Júnior para fazer a reposição de bola. Conecta, começa mais um pouquinho mais atrás, ajusta para o Keinan, que faz inversão com Preto Costa. Devolução feita para o Keinan, tá pela direita, vem pela sua defensiva, colado, goleiro gramado, prepara para o levantamento, prefere o toque curtinho, dá para o Milton Júnior, puxou pelo meio para o Sandy, Sandy primeiro para o Diogo, Diogo pela direita, tenta o avanço com o Brasileiro, se prepara para o levantamento, se apresenta a Jefferson Maranhão, devolução para o Diogo, Diogo para a lenda grande área, saiu Martinelli, antes da chegada, do Celave para fazer o corte, tirando, afastando o perigo ali, colocando a escanteio, 6 minutos deste segundo tempo aqui do Serra. www.brasiliensefc.com.br. Hilton Santos, Linardi está por aqui, Henrique Souza, todo mundo nessa conexão, obrigado pelo seu contato, compartilhe, dê o seu joinha, inscreva-se no nosso canal. Lá vem Brasiliense, cobrança de escanteio, é pro Pio, pra colocar dentro da grande área, autorizado, batido o primeiro pau, subiu, rendeu pro Desir, cabeça, a bola tá viva, sobra ali pro Sandy, levou pra ali de fundo, fez a proteção, descolou, cruzamento, bola fechada, Léo Bahia, tira a faça de cabeça, complementa a marcação, tira ali pelo meio do Éder, a sobra com o Brasiliense, vem pro Luquinhas, Luquinhas até a beiradinha, chegou pro Pio, inversão, bolão de pé na canhota, evoluiu, colocou do outro lado pro Zé Love, fez o domínio, deixa pro Jefferson Maranhão, Jefferson Maranhão já puxa pro Zé Love, enfiada pro Luquinhas, por baixo jogou na bola, cortou Léo, sobrou com o Luquinhas, Luquinhas pro Maranhão, Maranhão levanta, mesmo pra área, subiu Martinelli, pra salvar a equipe do Santa Maria. Rádio e TV Brasiliense, com você em todo o planeta. No ritmo alucinante do futebol pra você, 7 minutos, já vem Ramon Vilar, que fala das alterações da equipe do Brasiliense, levantamento do Santa Maria, bola em profundidade, chega Preto Costa, tirando pra afastar o perigo, e aí Ramon Vilar, e essas entradas do Milton Júnior, do Preto Costa e o Didira, no Brasiliense. A que chama mais atenção, pelo menos nesses primeiros minutos, é do Milton Júnior, né? Ele de fato avança um pouco mais. Ele já teve ali, inclusive, uma boa jogada ali na cobrança de lateral agora há pouco, em que ele entrou livre, né, de surpresa, e quase o Brasiliense poderia ter chegado ali ao terceiro gol. O Milton Júnior fazendo aí um papel com o Sandy, é um papel um pouco mais
avançado, né, com o Sandy ficando sempre um pouco mais aqui no meio campo, né? Então o Brasiliense pressiona, várias bolas alçadas na área nesse começo do segundo tempo, mas a zaga do Santa Maria tem se saído bem e cortou todas elas. E o Ceilândia diminui lá no Mané, Capital 2, Ceilândia 1, é o outro jogo desse grupo do Candangão. Inversão de bola do Brasiliense, vem pro Pio, Pio pela canhota, distribui, coloca pro Luquinhas, vem pra cima, vai pra cima da marcação, engana o Éder pelo meio do caminho, chega Gabriel, dá aquela mordida por baixo, último desvio feito pela equipe do Santa Maria, arremesso lateral com o Brasiliense pela sua esquerda, reposição novamente, é com Pio, tem pra linha, fundo de Dília, pediu, foi acionado, antecipa, Thompson faz o corte, complementa a marcação do Santa Maria, sobra pelo meio, Yuka tenta, o Marcos Paulo corta a marcação do Brasiliense, recupera pelo meio, vem pro Sandy, inversão de bola pro Diogo, antecipa, Rafinha, faz o corte, dá pro Ed Carlos, botou velocidade, já turbinou aqui pela ponta, vem pela canhota, Ed Carlos baixinho, faz o break, marcado, perseguido pelo Keinan, rola a bola pro Rendel, entra pelo meio, tem o Gabriel, passe é feito pra ele, Gabriel, acionado, pediu pela meio, Yuka, fecha Milton Júnior na sua marcação, passe mais atrás, começa pro Rendel, novamente com Santa Maria, vem o Cabeludão, faz aquele break, rola pro baixinho, deu pro Ed Carlos com Gabriel, Gabriel pelo meio do outro lado, tem Thompson pela beirada, pediu, foi acionado, Thompson, entrada grande, desvio de cabeça pro Caldeirão, corta Sandy, coloca pro alto, vem pra complementar o Pio, recupera com o Brasiliense, arma com o Luquinhas pela sua defensiva, rola com o Preto Costa que dá pra dentro, na bola por fora, chegando com o Pio, Pio no levantamento, profundidade pro Zé Lopes, sumiu, Léo Bainha pro corte com Santa Maria, bola vai pra linha de lado, vem pra evitar a saída, recupera o Santinha, na sua defensiva, trabalho do outro lado, Éder, puxa por dentro também com Martinelli, Martinelli pro Rendel, Rendel até o Gabriel, Gabriel pela direita, campo de defesa, devolução aqui pela quarta zaga, solta com Léo Bagui, adianta pro Marcos Paulo, vem pro dentro, solta a bola curtinha, dá pro Rafinha, Rafinha pro levantamento, estendeu a bola em profundidade, antecipa quem não faz o corte com o Brasiliense, dá ali pelo meio pro Milton, Milton Júnior briga pela posse de bola, marcado por dois, chega Gabriel por trás, em cima dele, cometendo falta, é falta então, do Gabriel em cima do Milton Júnior, pelo miolo do gramado, bola pro Jacaré. Rádio e TV Brasiliense, com você na internet. Gabriel, grande abraço pra você, ligadaço como a gente, mandando o seu recado. Antério Moura também, todo mundo nessa mesma conexão de você, através da rede mundial de computadores. Já sai aqui o Brasiliense e na sua defensiva, bem com o Preto Costa, adianta errado, corta Rendel, Rendel deu pela virada, buscar a jogada do outro lado, era pro Paulinho, corta a marcação, antecipa a equipe do Brasiliense, já recupera, vem pro Pio, inversão feita, perfeita, chega pro Diogo, Diogo pela direita, dá um tapa, coloca na frente, prepara pro levantamento, vem pro balanço, encarou, chama uma marcação, tem Luquinhas por dentro, prendeu, o Diogo vem na contramão da jogada, arredonda tudo pro Milton Júnior, que vem pela direita, avançou, saiu por dentro, vem com o Brasiliense, Zelove pisou na bola, literalmente caiu, ficou no piso por ali, a recuperação do Santa Maria, quebrada do Martinelli, pra ninguém no ataque, a recuperação é a do goleiro Edmar Suguri, no lance anterior ali, o Zelove, rapaz, a bola enfiada por ele por baixo, tentou pisar na bola, deu uma pisada, literalmente, o Zelove na menina, ficou no piso, não houve nada, então segue o jogo, vem com o Brasiliense, vem pro Sandy, inversão feita pro Diogo, tá pela direita, desce com o Brasiliense, puxou pro dentro, passou pela marcação, entra por baixo, Martinelli faz o corte, ligação pro comando de ataque, buscava a progressão do Paulinho, já corta a marcação, recobra o Brasiliense, Preto Costa, encaixa o meio pro Pio, fecha Paulinho pra cima dele, Pio atrás um pouquinho mais com o Preto Costa, se livrou da marcação do Thompson, refuga tudo, corrigindo, organizando com o Brasiliense, pela sua direita pro Keinan, Keinan até o Milton Júnior, tenta a progressão com o Brasiliense, vem Milton Júnior, passa errado, Bruno Luquinhas por dentro, a sobra é com Rafinha, Rafinha esquenta com defesa pro Santa Maria, liberou pro Ed Carlos, pela ponta, desceu pela canhota, lá vem Ed Carlos, entrada grande área, tentou a finta, travado por baixo, perfeito Milton Júnior, na leitura, dá pro Diogo que passa por sua vez pro Luquinhas, Luquinhas pro Diogo, botou velocidade, turbinou, carregou pro Brasiliense, Zelove tá na área, faz o break, engana a marcação, puxou pro Luquinhas, passou pro Léo, que deu aquela butinada em cima do Luquinhas, e vai pintar a amarelinha por ali, Ramon Vilar, ou não nesse momento aqui no estádio Serra do Lago? Pelo visto não, né? Pelo visto, cartão só de crédito por enquanto. Aliás, nenhum cartão no jogo, a não ser aquele pra comissão. Comissão técnica do Santa Maria, mas para os jogadores até agora nada.
Lance que favorece a equipe do Brasiliense. Aqui direto do estádio Serra do Lago, 13 minutos. É segundo tempo, Brasiliense 2-0. Luquinhas 19, aos 19 e aos 29 na primeira parte. Detonaram por aqui a explosão do futebol para você. E a cobrança de falta é para o Brasiliense. Nesse momento tem Pio, tem Didira. Quem vem para a cobrança? O Pio é para a batida direta. Didira para aquele levantamento. Três homens na formação de barragem nesse momento para defender o gol do goleiro Ali. Lição da equipe do Santa Maria. Quem vem pra cobrança autoriza Rafael Diniz. Tem Pel, tem Didira. Lá vem Pel, preparou, bateu a bola, explodiu na barreira, sobra com Thompson, faz o domínio, arma a jogada com Paulinho do outro lado. Interceptado pela marcação do Luquinhas, que comete falta nele, paralisando, marcando um contragolpe da equipe do Santa Maria. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. E alterações em dose dupla no Santa Maria. O Rafinha vai embora neste momento, Ramon Vilar, para a entrada do Douglas Rato. Uma eu já visualizei daqui. Isso, saiu 6, entrou 2. Entrou 2, Douglas Rato. E vamos lá. E agora saiu. Saiu 7 para a entrada do 17. 17 é o Lucas Capixaba. Então saiu Thompson e Lucas Capixaba. E saiu mais um ali também. Não, é o Rafinha que está passando. É o Rafinha que estava passando. Então o Lucas Capixaba entrando. E entrando também o Douglas Rato nesse momento da equipe do Santa Maria. E vem Brasiliense pro Zelove. Zelove pela esquerda, rolou pela beirada, tentava o Luquinhas, ganhou da marcação do Douglas Rato. Lá vem Luquinhas, levanta a barbaralha pro Sandy, subiu Léo Bahia, faz o corte, complementa a marcação pelo lado de cá, no setor esquerdo, colocando pra linha de lado. A marcação da equipe do Santa Maria, cedendo o arremesso lateral com a equipe do Brasiliense no seu ataque pela direita. www.brasiliensefc.com.br. Vem Diogo com o Brasiliense, levantamento pro Zé Lopes, subiu o Martilelli pelo desvio de cabeça, fácil corte, a bola sobra pela Benguca, tenta a movimentação pro Sandinha. Olha o Santa Maria pelo meio, travado por trás ali, no meio Paulinho, é falta em cima dele, jogo paralisado, cobrança rápida pela equipe do Santa Maria, tem Gabriel pelo meio do gramado para fazer a reposição de bola. Paulinho agora vai cair aqui pelo setor esquerdo, no ataque da equipe do Santa Maria, e já toca a bola o Éder, que faz a lateral esquenta nesse momento. Douglas Rato para fazer a direita, vai fazendo aquela salada mista o técnico Christian Ramos nesse momento na equipe do Santa Maria. Tenta a evolução, já tenta o projeto, corta a marcação, meio a recuperação feita com Douglas Rato, que puxa por dentro da com Douglas, tenta a movimentação para o Santa Maria, meteu uma busca de bola, colocou para o jogador que é o Ed Carlos para o Éder. Éder pela esquerda na perna direita, evolui, puxa por dentro, vem para o Rendel. Rendel já tem Douglas Rato do outro lado pedindo, foi acionado mais à frente. Lucas Capixaba pediu, acionado pela beirada, tenta o balanço, atrás um pouquinho mais, já começa com Douglas Atos, que puxa pelo seu campo de defesa, vem pro Martinelli até o Léo Bahia, se apresenta Edel, passa mais à frente, até o Ed Carlos, ganhou da marcação, vem Ed Carlos, passou, foi travado pelo Sandy, e fez a alavanca, cometendo a falta em cima do baixinho Ed Carlos. É de média distância, dali no primeiro tempo, o Zelove colocou na parede da rede. Ramon Vila, falta pro Santa Maria nesse momento. É, foi mais ou menos dali mesmo, né? Mais ou menos daquela região ali, se não exatamente ali, bem próximo, falta perigosa. Se o Santa Maria tiver alguém aí que pegue bem na bola, pode levar perigo contra o gol do Sucuri. E aceita com todo carinho o Rendel, pertinho da bola também, o Ed Carlos, que vai saindo, deixando então o Rendel para fazer a cobrança nesse momento de emoção para você, sempre flutuando aqui dentro do futebol com a gente, direto do estádio Serra do Lago. É Candangão 2021, de explosão e de emoção, sempre, sempre com a gente. 3-4 homens na formação de barragem nesse momento, na meta, o goleiro Edmar Sucuri, e na cobrança de falta tem o Rendel com a camisa número 22 para a equipe do Santa Maria. De perna direita, toma grande distância nesse momento. 17, lá vem Renda, bateu por baixo. Sucuri, firme pra praticar a defesa. Rádio e TV Brasiliense, a diferença está no ar. A bola foi rasteira, queimando a grama. Tentou repetir o que o Zelobi fez, né? Mas ali tem Sucuri na meta. É, foi no mesmo cantinho, mas Sucuri foi bem ali e agarrou sem soltar.
2-0, Jacaré mais querido do Brasil, 17 minutos, vem remesso lateral, Diogo, tenta o compasso, se apresenta, Jefferson, vai um passe, bolo tentando ir para o Sandy, entrada grande, ele ganhou, primeiro adiantou, foi travado pela marcação do Gabriel, a sobra com o Sandy, elevação para o meio pelo setor esquerdo, vai para cima do Douglas Rato, tenta balanço, atrasa um pouquinho mais, encaixa para o Sandy, marcado, perseguido pelo Paulinho, deu para o Peu, que refuga tudo até o Preto Costa, organizando com o Jacaré na sua defensiva, adianta para o Milton Júnior, fez o giro em cima da marcação, chegou Marcos Paulo em cima dele para cometer na falta pelo miolo do gramado. É falta então que favorece o Jacaré no seu campo de defesa pro bem bolado. Cobrança rápida vem pro Milton Júnior. Já movimenta com o Brasiliense. Evolui, abre do outro lado pelo setor esquerdo. Dá pro Preto Costa. Tem mais adiantado do 15. Prefere o toque por dentro do meio pro Sandy. Arma jogada por elevação. Bolão em diagonal. Colocou pro Diogo na velocidade ali. No fundo chegou o Diogo. Vem pro cruzamento. Rolou pro Jefferson Maranhão. Lá vem Jacaré. Tentou a fita dele. Boa marcação. Invadiu o cruzamento. Lançamento para o Zé Lopes, subiu para cortar o Gabriel. A sobra é com a equipe do Santa Maria com Capixaba. Vacilou, saiu a remessa lateral com o Brasiliense. Zé Lopes faz a cobrança para o Peu. Peu já dá para o Milton Júnior. Devolução para o Peu. Peu no levantamento para a área. Bruno Luquinhas, a bola bateu em cima do Léo. Léo Bahia para fazer o corte, colocando a escanteio. É escanteio então para a equipe do Brasiliense. Futebol na maior interatividade. Rádio e TV Brasiliense. Vem bem para a cobrança de escanteio para a equipe do Brasiliense. 19 minutos, né? Segundo tempo, Brasiliense 2-0. Tatu, o outro lado é pelo setor esquerdo. Na perna, a canhota vai ser autorizada. O Peu para colocar dentro da grande área. Tem o Zé logo no segundo pau. Subiu, passou pela marcação. Corta a equipe do Santa Maria. Arrepia o sistema defensivo. Colocando para a linha de lado. O Éder ajudando a marcação. É bola de novo para o Jacaré. No arremesso agora, aqui pela sua direita. Vamos juntos nessa super energia do esporte com a gente. Brasiliense FC Metrópolis.com. Dentro do Candangão 2021, compartilhe a nossa transmissão, dê o seu like. Lá vem Diogo, colocou pro Jefferson Maranhão, faz o domínio, tenta o balanço em cara, chamou pro compasso, colocou devolução pro Diogo, invadiu a grande área, rolou por dentro, tentava Milton Júnior, antecipa Gabriel, faz o corte com Santa Maria cedendo novo arremesso lateral como equipe do Brasiliense. Rádio e TV Brasiliense. Com você na internet. Diogo Freitas está por aqui com a gente também. Grande Linardi, um abraço para você. A galera toda através do YouTube. Recupera o Santa Maria, vem para o meio de Carlos. Passou pelo Milton Júnior, que vai receber o cartão. E cometeu aquela outra falta. Agora comete mais uma e pinta o primeiro amarelinho da parada por aqui. A Mombilá recebendo o cartão amarelo, portanto, Milton Júnior com a camisa número 16 na equipe do Brasiliense, o Jacaré mais querido do Brasil. É, chega com aquela tal de força excessiva, né? E ele já havia feito aquela outra falta e agora então, pensei até que o Diniz tinha esquecido o cartão, mas ele esqueceu não, porque ele mostrou aquela hora lá para a comissão do Santa Maria, mas é o primeiro amarelo para os jogadores em campo na partida. Isso mesmo, bem lembrado. Sai Martinelli, que dá pro Léo. Léo vai adianta pro meio, tenta a jogada pro Éder, corta a marcação com o Milton Júnior, que encaixa pro Diogo. Diogo buscava Zelove, antecipa a marcação, vem Martinelli do outro lado, elevação pro Lucas Capixaba, dominou pela direita, travado pelo Peu, recuperação do Brasiliense. Lucas pro Zelove, Zelove pro Peu, lá vem tudo de primeira, Peu, cruzamento pro Zelove, antecipa Martinelli pro desvio de cabeça, faz o corte, sobra com o Gabriel, domina pro Santa Maria, atrasa com o Douglas Sato, que vem pro seu defesa, Douglas Sato já tá pro Gabriel. Gabriel prepara para o levantamento, inverte pela canhota, tenta uma jogada pro Wendy Carlos, vem pro desvio de cabeça, encaixa bem pro Rendel. Rendel na velocidade, tenta o balanço, entra por baixo, Milton Júnior gigante para fazer o corte, recupera com o Brasiliense, libera pro Diogo, Diogo pro Jefferson Maranhão, foi para cima da marcação. Éder comete falta nele, é falta do Éder, em cima do Jefferson Maranhão, é falta então, pra equipe do Brasiliense. O Ceilândia empata, 2-2 com a equipe do Capital no estádio Nega Richa, Brasiliense, líder do grupo de 6 pontos, Capital chegando a 4 nesse momento. E na quarta-feira, Capital e Brasiliense, Brasiliense e Capital, 13:30 da tarde, direto da boca do Jacaré para você, curtir a emoção do futebol com a gente. Rádio e TV Brasiliense, com você na internet. Wilton Santos, Luiz Carlos, todo mundo nessa mesma conexão de emoção. Obrigado pelo seu contato com a gente, vem Kenan, com o Brasiliense que veste com preto, gosta sim, Ramon Vilar. Parece que hoje o jogo lá do Mané Garrincha efetivamente começou às 15 horas, viu? É. Então o jogo lá deve estar na... Maranhão pro Zé Lopes, Zé Lopes na batida, Alisson! Escanteio, ia lá no cantinho direito do 09 pra detonar mais um dele dentro do Candangão, mas
Alisson, salvando Santa Maria. Conclua, Ramon Bilal, o seu raciocínio. Ia dizendo que lá no Mané Garrincha o jogo deve estar já no finalzinho. Então, provavelmente vamos fechar nesses 2x2 aí, o que dá uma dramaticidade toda especial, então, para esse grupo que estava quase definido. Lá vem Bill cobrança, escanteio para a equipe do Brasiliense, se levanta, aberto, bola fechada, passou para a marcação, sobrou no segundo, o Milton agora aí, sobrou com o Milton, o Júnior bateu, o Alisson do golaço, também em cima da linha, para salvar o Santa Maria. Olha o Milton Júnior na batida, bola por baixo, o Alisson, goleirão, o Douglas também estava ajudando por aí. É pressão total do Jacaré aqui no estádio Serra do Lago. www.brasiliensefc.com.br. A galera também, Mato Grosso, curtindo a nossa transmissão. Obrigado pelo seu contato. Vem Lucas Capixaba, rola pro Douglas Sato, que arredonda pro Martinelli. Gabriel inverte tudo, já solta pro Léo. Léo Bainha pelo campo de defesa, devolução com o Gabriel, tá pelo meio do gramado. Avança pra equipe do Santa Maria, detona pro Lucas Capixaba. Já vai Capixaba no setor esquerdo, dá pro Douglas Sato, passe errado, cortou de Dira, interceptado, colocou pro Sandy pro Zé Love pro Milton Júnior. Travado pela marcação do Marcos Paulo. A sobra com Milton Júnior. Elevação para o Jefferson Marinho. A bola no seu costado. Correu atrás dela. Evitou a saída. Insiste o brasiliense. Bolão por dentro. Vem para o Dini na entrada da área. Didira se atrapalhou. A intenção era boa, né, o Zé Love. Mas se atrapalhou todinho com a bola. O Dini ali pelo meio. E armou contra a guarda do Santa Maria. Vem rendo. Rendeu para o Lucas Capixaba. Desceu pela beirada. Preparou para o levantamento. Colocou para dentro da grande área. Sumiu a marcação. Milton Júnior para fazer o corte. A sobra com o Diogo. Avança com o brasileiro, está pela direita, turbinando o Zé Love, já pede desesperado pelo meio. O passe vem para o Jefferson Maranhão, vem com o brasileiro. Inversão vem da prefeita, chegou para o Luquinhas. Luquinhas atrapalhou com a bola do outro lado. Agora sim, vai para cima da marcação. Luquinhas puxou para dentro, como ele gosta. Rolou centralizado para o Sandy, é para queimar. Lá vem Sandy, preparou, enfiado por baixo. Tentava Zé Love, corta a marcação do Léo. Sobrou com o Diogo. Diogo na direita, suspendeu bola para a área. Subiu o Léo de novo no desvio de cabeça. Sobrou com o Luquinhas. Luquinhas na batida. Alisson defendeu, caiu para o Zé Love. Tá no caldeirão, Zé Love pro Diogo. O goleiro tá fora do gol, lá vem Diogo Lô pro Zé Love, fez o domínio, vai pro giro. Preparou Zé Love, insistiu na jogada, rola por baixo. Travado pela marcação, corta. Tira Gabriel, arma o contra-golpe da equipe do Santa Maria, vem com o Medi Carlos. Tá pelo setor esquerdo, preparou pro fim também por dentro, fez o compasso, prendeu a bola, perdeu, chegou, quem não em cima dele comete falta, paralisando, matando o contra-golpe da equipe do Santa Maria. Brasiliense 2, Santa Maria 0. Na explosão do futebol, Rádio e TV Brasiliense. Paulo Augusto, obrigado pelo seu contato com a gente, todo mundo nessa mesma conexão. É o Didira mesmo, aquele estava no Santa Cruz. Marcos Aurélio também por aqui com a gente, mandando o seu recado, participando dentro dessa emoção do futebol. Rodrigo Araújo, vamos que vamos. É energia, é credibilidade, sempre, sempre com a gente. Brasiliense 2-0, 25 minutos, é segundo tempo, é falta para a equipe do Santa Maria de longa distância. Tem Léo Bahia, o zagueirão. Três homens na formação de barragem para a equipe do Brasiliense, do meio da praça. Nesse momento, Léo Bahia na perna, caindo para a equipe do Santa Maria, autorizado, bateu. Léo Bahia colocou literalmente lá na sua terra natal neste momento. Em posição de bola para o Brasiliense. Rádio e TV Brasiliense, com você em todo o planeta. No pique de emoção, uma credibilidade sempre, sempre com a gente, turbinando dentro dessa emoção do futebol que não para pra galera. Que Brasiliense 2-0, arrebenta Sucuri, corta Gabriel pro desvio de cabeça, cede um arremesso lateral, é lateral pro Brasiliense, lá pela sua canhota, vem pro Pio pra fazer a recolocação de bola, puxa por dentro, vem pela meia, solta pro Sandy pro Pio, vem pela canhota, busca a progressão, prefere atrasar um pouco mais, começa a redonda pro Preto Costa, e dá pro Keinan pela central do Brasiliense, tem a passagem do Milton Júnior, prefere a devolução com Preto Costa, pro Sistema defensivo, trabalho. Olha o Brasiliense aqui pela sua intermediária. Vem de novo o Keinan. Adiantou para o Jefferson Maranhão. Não teve toque de bola. A sobra é com o Léo. Léo já puxa por dentro. Tenta com o Marcos Paulo. Busca rendo. Corta de tira. Recobra o Brasiliense com o Milton Júnior. Que passa com o Sandy. Sandy inverteu para o Pio do outro lado. Pode chapar da primeira. Corta a marcação do Rato. Por baixo a sobra com o Pio. Que protege para ficar. Uma arremesso lateral com o Brasiliense. Na sua esquerda. Campo de ataque. Futebol na maior interatividade. Rádio e TV Brasiliense. Definitivamente o Maranhão não estava bem na parada, né, Ramon Vilar? Com isso vai deixando o campo de jogo nesse momento para a equipe do Brasiliense. E quem vem nesse momento lá do outro lado, Ramon Vilar? Ah, uma balinha. Vem ele. Uma balinha para você adivinhar. Vem ele, o tão desejado Tobinha. Estão saindo 11 Maranhão, que de fato não fez lá um grande jogo, e entrando Tobinha na equipe do Jacaré.
Tobinha, portanto, da galera que pediu no lugar do Jefferson Maranhão nesse momento aqui. Mais uma alteração efetivada pelo técnico Wilson Tadei. Na equipe do Brasiliense, já sai pelo meio, o Milton Júnior já dispara, bota a velocidade, carrega a turbina pela meia direita, ali o Milton Júnior na condução, enfiada pro Tobinha, penetrou, invadiu a grande área, rolou por baixo, o Milton Júnior vai pintando o golaço, chegou pra levar do Alisson. O goleiro pra prática na defesa. Milton Júnior, Tobinha, Milton Júnior, Alisson, perfeito. Num abafo, goleiro para a prática da defesa, salvando Santa Maria. www.brasiliensefc.com.br. Lutuando sempre com você nessa emoção do futebol, a galera gosta, rapaz. Quando o Tobinha entra, meu irmão, o bicho pega. Lá vem, pelo meio, a equipe do Jacaré com o Luquinhas atrás um pouquinho, mas já começa pelo Keynan, Keynan pelo campo de defesa, inversão, vem com Preto, Costa, tá pela canhota, tenta o balanço, encaixa, vem pro Luquinhas, Luquinhas tem pio pela beiradinha, quebra pela perimetral, pode fazer a evolução por dentro, vem pro Zé Lavi, buscando o jogo, Zé Lavi, enfiada por baixo, tentava o Didi, antecipa Léo, corta Léo Bahia que dá pro Gabriel, antecipa do outro lado do Pio, recupera com o Brasiliense, Brasiliense no campo de ataque, Pio passe errado, corta, rendeu pelo meio do caminho, que arredonda tudo pro Martinelli na sua defensiva. Brasiliense 2-0, vamos fechando 29, já já 29 minutos de segundo tempo. O Jacaré 100% de aproveitamento dentro do Candangão 2021. Vem ali o Diogo Brutense de cabeça, vez quebrada, comete ao impedimento de ataque da equipe do Santa Maria. Ed Carlos estava na frente, marcou o bandeira lá do outro lado, o senhor Milton Alves, impugnando o ataque. Vem mais uma alteração na equipe do Santa Maria. Neste momento, saindo 18. Ele entrou e vai sair, Ramon? Vai sair o 18 para a entrada do 19. Agora sim, o Marcos Paracatu. Ah, agora vem o Paracatu, meu irmão. Sai 18, Marcos Paulo. Entra o 19, Marcos Paracatu. Que isso, né, amor? É a última. O cara entra no segundo tempo, mal, joga uns 15, 20 minutos e já sai. É, mas é provavelmente para poder o pessoal jogar mais um pouquinho aí, né? Porque, pelo visto, em termos de resultado, vai ser muito difícil a gente ter uma modificação por aqui. Mas não vamos queimar a língua. A gente viu o que aconteceu lá no Mané Garrincha, né? Inclusive acabou lá, 2-2, viu? 2-2, capital em Ceilândia, no estádio Mané Garrincha. O Brasiliense é líder do grupo D. E lá vem o Santa Maria pelo campo de defesa, tenta a saída do outro lado. Vai ter feito pela equipe do Brasiliense, a sobra com o Martinelli, vem na contrabanda, jogada, roda a bola, arredonda tudo, colocando pro Léo. Léo Bahia marcado, perseguido pelo Didira, se atrapalhou o Léo, assustou com baixinho, Didira, à sua frente, cedendo uma remissão lateral. Olha o Tobinha para fazer a reposição. Fez um refugo o Tobinha, deixando então para o Diogo. Arremesso lateral com o Brasiliense no seu ataque aqui na direita. Com passo vindo para o Didira. Didira faz o breque, levanta a cabeça, busca a melhor opção. Rolou para o Diogo. Diogo passou pela marcação, entrada grande dela. Deu para o Zé Lopes, Zé Lopes para o Diogo. Cara, crachá, mergulha, Alisson. O goleiro para a prática na defesa. Tudo bonitinho. Diogo, Zé Lopes, chapando em primeira. Alisson de novo, perfeito para fazer a intervenção para a equipe do Santa Maria, que já trabalha com o Gabriel. Gabriel pela defensiva, marcado pelo Zudidira, recupera com o Brasiliense. Outro bote, vem com o Luquinhas. Luquinhas passa à frente do Zelov, mas tá vivo o Jacaré, tá querendo mais, tá querendo o terceiro aqui no estádio Serra do Lago. Desce o Santa Maria, vem pro Rendel, breca à frente da marcação, trabalha pelo setor esquerdo, movendo com a perna direita, não tem opção com quem jogar. Prende bola o Rendel para fazer a inversão do outro lado, tenta a jogada pro Capixaba, Lucas Capixaba, bom domínio pela direita, vem pela junção da grande área, tenta o giro, balançou à frente da marcação, rola um pouquinho mais atrás, começa com o Gabriel. Gabriel bateu o Douglas Rato, tá pela beiradinha, lá vai Rato, tenta o progresso com a equipe do Santa Maria, pulsou por dentro, perna canhota que não é boa, inverteu então pro Renda, pro meio centralizado, atrás um pouquinho mais, já começa pro Paracatu, atinhou pela beiradinha, chegou aqui a jogada feita pela beirada do gramado, tentar pro meio de Carlos, evolução feita por dentro, vem pro Marcos Paracatu, que coloca pro Éder, Éder passa ali pelo meio, vem com o Gabriel, Gabriel até o Douglas Ato, vai tocando a equipe do Santa Maria, tá pela direita, campo de ataque, vem Douglas Ato, tenta elevação, corta a marcação, tira Luquinhas, afastando a equipe do Brasiliense. Rádio e TV Brasiliense, com você em todo o planeta. E vem sorte aí no Brasiliense, vai embora o Sandy nesse momento, Ramon Vilar, mais uma alteração efetivada pelo técnico Wilson Tadei nesse momento aqui no estádio Serra do Lago. Também a última alteração do Jacaré, então saindo Sandy 8 para a entrada do 17, Zotti no Jacaré do Papa Amarelo. Sai Santa Maria, evolui, coloca pro Eder, tá pelo setor esquerdo, se apresenta Ed Carlos.
José, prefere o toque mais atrás, já começa ali pelo meio, tenta a movimentação pro Marcos Paracatu, que dá pro Gabriel, devolução feita pro Paracatu, finta em cima da marcação do 19, à distância, Marcos Paracatu, boa abertura feita pelo Ed Carlos, devolução feita com Marcos Paracatu, transita pelo meio colado com o meio do gramado, evoluiu pela beirada, vem pela meia na direita com o Martinelli, que dá pro Douglas Sato, avança com a equipe do Santa Maria, tá pela divisória, prepara pro combate, coloca por dentro, chega pela meia, já pede, recebe ali na armação da jogada, tenta a construção, a equipe do Santa Maria, puxa Éder pelo meio, evoluiu, soltou pela beirada com o Rato, Rato pro Lucas Capixaba, tá lá pela beiradinha, marcado, perseguido de perto pela equipe do Brasiliense, Brasiliense bem fechado nesse momento, vencendo por 2-0, aqui, vai você sempre curtir com a gente, Brasiliense fazendo aquela linha, né, 5-3-2 aqui, fazendo aquela marcação apertada quando está com a posse de bola, já toca ali por baixo Edir Carlos em cima do Tobinha, é arremesso lateral pro Santa Maria, na altura central do gramado. www.brasiliensefc.com.br. Gustavo tá com a gente, grande Gustavo Santos, obrigado pela sua conexão, garotão. Lá vem pelo meio, sem livre a marcação do Marcos Paracatu, tentava inversão de bola do outro lado pro Capixaba, vai pra linha de lado, arremesso lateral, com o Brasiliense no seu campo de defesa pela esquerda. 33 minutos, é segundo tempo, devolução de progressão pra você, chega Pio, ó lá, bola cotinha, dá pro Luquinhas, Luquinhas pro Pio, devolução pro Zotti, pelo meio, trabalho pela marcação, intercepta pra fazer o corte, a equipe do Santa Maria recobra para o Render, vem na conta do bola jogada, refuga tudo, começa para o Éder, tá pelo setor esquerdo, tanto progresso, vai na evolução construindo a jogada, inverteu do outro lado para o Martinelli, vem pela sua direita, prepara para a quebrada, rola pela mirada, tá com Douglas Atos, Ato prepara para a equipe do Santa Maria, inverteu de leste oeste, lá da direita para a canhota, passa errado, vem para a linha de lado, é arremesso lateral com o Brasiliense aqui na sua direita, ofensiva, qual é a do jogo nesse momento, Ramon Vilar, o Brasiliense próximo do terceiro gol. Brasiliense teve algumas boas jogadas aí, depois das substituições, né? E bolas enfiadas ali na área, que o goleiro acabou se antecipando e conseguiu fazer a defesa, né? Antes disso, aquelas boas jogadas, o próprio Zelov, o Luquinhas concluindo lá pelo lado esquerdo, enfim, Brasiliense mais próximo, sem dúvida, de chegar ao terceiro gol do que o Santa Maria de fazer o seu gol de honra até aqui. Bem, Éder, adianta para o Santa Maria, passe errado, sempre a segunda bola do Brasiliense, marcação perfeita, chegando o tapa de primeiro, colocou para o Topinha, Topinha para o Diogo, Diogo, por favor, entra para o Topinha, tentava, Zelove, corta a marcação do Gabriel, antecipa Martinelli, evita a saída, corrige, organiza para o Santa Maria, pelo segundo campo de defesa, é a reta final de jogo para você, sempre flutuando com a gente e turbinando dentro da emoção do futebol, tenta Gabriel, sai errado, corta Milton Júnior, deu para o Didira, já apresenta Milton Júnior por dentro, pediu, foi acionado, rolou para o Topinha, Topinha tem Zelove, foi, saiu da marcação, olha o Tobinho, colocou por elevação, a bola era pro Peu, mas tentou por elevação, corta a marcação do Douglas Atos, vai para a linha de lado, arremesso lateral com o Brasiliense, cobrança rápida do Peu, já encaixa pro Luquinhas, Luquinhas encarou, chamou, rolou pro Tobinho, entra na área, tira Gabriel, afasta com Santa Maria, sobra pro Milton Júnior, que dá pro Zotti, Zotti pro Milton, Milton pro Preto, Preto gosta pro campo de defesa, rola a bola pro Zotti, tenta armação, inversão perfeita, bolão, bolão, bolão pro Diogo, pediu, recebeu, tá na parede da grande área, vem pela direita, olha o Brasiliense, levanta a meta pro Didira, baixinho, ajeitou pro meu celular. São 35 minutos, segundo tempo aqui, direto do estádio, Serra do lado para marcar o terceiro dele. O terceiro do Brasiliense dentro desse campeonato aqui, direto do estádio Serra do Lago contra o Santa Maria. É o sexto dele dentro da competição. Zé Love não perdoa, ele detona, ele explode em você. De velocidade pra você, sempre curtindo com a gente. A vibração do futebol sempre, sempre com a gente. Zé Love, Zé Love, é emoção, é explosão. Diogo, Didira, Didira, Zé Love, Zé Love na rede de emoção, de explosão com a gente. Brasiliense 3, Santa Maria 0. Zelove pra explosão do seu Eduardo, pra toda emoção do esporte como a gente. É artilheiro, é matador, é o principal artilheiro do campeonato 2021. Zelove, sexto gol dele dentro do campeonato, é o terceiro do Jacaré. Brasiliense 3, Santa Maria 0. Emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense.
Ramon lá, ele não perdoa. Rapaz, quem deu assistência, o baixinho de 1,60m do Brasiliense. 1,65m, não, Didi. Bom, mais uma boa jogada do Brasiliense aqui pela direita, né? Chegando ao fundo, cruzamento, sempre com muito perigo. E o Didira dando assistência para o Zé Love. Aliás, o Didira, na passagem agora que teve, antes de vir para o Brasiliense, ele estava no Santa Cruz, né? Exato. E lá durante essa temporada 2020, que também foi essa temporada toda cheia de percalços e travamentos e paralisações, ele fez 6 gols e deu 8 assistências. Então ele deu mais assistências do que fez gols. Parece que ele é mais especializado então nas assistências do que propriamente em matar para o gol. E aí ele atendeu ali muito bem ao Zé Love, que livre conseguiu deslocar o goleiro e colocar no cantinho esquerdo, fazendo 3-0, como a gente dizia, Brasiliense mais próximo do terceiro gol do que o Santa Maria do primeiro. Vem Milton Júnior, atrasa tudo, começa pro Keinan, Keinan pelo seu campo de defesa, adianta pro Milton Júnior, trabalha para o seu direito, prepara para a evolução, deu pro Tobinha, ultrapassa a fronteira, bota a velocidade, carregou Tobinha, enfiada pro Zé Love, Zé Love tentou, pegou, tô ali, os Luquinhas jogou de zagueiro, atrapalhando o contra-golpe da equipe do Brasiliense, já trabalha Lucas Capixaba, que tá com Douglas Atos, Douglas Atos pela direita, vem com a equipe do Santa Maria, deu por dentro até o Lucas Capixaba, que inverte o nome do gramado, chega com o Gabriel, se apresenta o Marcos aqui para Catu, foi acionado, lá vem Paracatu, descendo pelo setor esquerdo, enviado por baixo, corta a marcação, recupera, Keinan, com a equipe do Brasiliense, saiu Keinan pela sua direita, vai transitando ao trão dele, chegou dupla marcação da equipe do Santa Maria, se atrapalha Keinan, cedendo o arremesso, lateral é pro Santinha, refugo feito pela sua intermediária, vem pelo campo de defesa, encaixa feito pro Martinelli, Martinelli até o Gabriel, se apresenta Douglas Ato com liberdade pelo setor esquerdo, Douglas foi acionado, tem mais à frente o Rendo, se apresenta bem o Lucas Capixaba, pediu, foi acionado pela beiradinha, fecha ali o toque por dentro, vem com o Douglas Ato, travado pelo Zotti, recupera o Brasiliense, tabelou com o Luquins, Luquins pediu, recebeu do Zotti, toque de calcanhar, trabalha com o Didira, Didira pelo Zotti, Zotti pelo Luquins, Luquins pelo Didira, Didira pelo Zotti, tudo de primeiro do Brasiliense, corta a marcação do Santa Maria, cedendo um arremesso lateral. Futebol na maior interatividade, Rádio e TV Brasiliense. É no pique de emoção pra você, sempre curtindo a emoção do esporte com a gente, através da Rádio e TV Brasiliense, vem Zotti com o Jacaré, elevação pro Pio, vem o Pila canhota, já ultrapassa a fronteira, tem pela beiradinha, o Zé Love, veio, foi acionado, devolução vindo pro Pio, veio preparar o levantamento, colocou pro Tobinha, passa por toda a extensão da grande área, corre atrás dela, o Alisson, o goleiro pra fazer a intervenção, 39 minutos e 59, vamos fechando, 40 minutos gravados dessa segunda parte Brasiliense, 3-0, Luquinhas, e duas vezes, Zé Love, a explosão, a emoção pra você dentro desse candangão, sai aqui do Santa Maria, Martinelli dá com o Gabriel, direita, campo de defesa, chega pela linha do Equador, inversão feita, perfeita, chega pro Léo, Léo Bahia tá pela canhota, faz o breque, estuda a jogada, distribui, abre pela beiradinha, chega pro Marcos Paracatu, daquela balançadinha à frente da marcação, chacoalha ele atrasando um pouquinho mais, já recomeça tudo pro Léo, Léo Bahia tem o Marcos Paracatu, miolo gramado, encarou a marcação do Zé Love, do bote em cima dele, tem pela beirada, o Didira pediu, foi que acionado, vem o Brasiliense, já parte o Tobinho pelo meio, lá vem Tobinho, travado pela marcação, chegou antecipando o sistema defensivo, tira a área, a sobra é do outro lado com a equipe do Santa Maria, inversão feita, perfeita, chega com Douglas Ato, tá pela beirada, já puxa por dentro, tenta a transição, evoluiu pelo meio, costurou a marcação, vem Douglas Ato, enviada pro Rendel, pelo corredor central, olha o Rendel na batida de longa distância, vai longe demais, tiro de reposição com o Brasiliense, a move lá, fechado o placar pra você, ou dá tempo demais ainda aqui no Serra do Lago? Dá tempo de fazer mais sim, o Rafael Diniz deve dar aí uns, nesse segundo tempo, acredito que mais do que os 2 minutos que ele deu no primeiro, né? E temos aí 41, dá tempo. Se pressionar um pouquinho, dá tempo de sair mais um, pelo menos. Quebra firme, Preto Costa coloca pra frente, a sobra com Douglas Ato, que vem com a equipe do Santa Maria, se apresenta Gabriel pelo meio, pediu, vem acionado, tá pela linha do Equador, avançando com a equipe do Santa Maria, 3-0 para a equipe do Brasiliense, 41 minutos e meio desta segunda parte, Douglas Ato, adianta pela beirada, chega com o Ed Carlos, evolução por dentro com Douglas, enviado por baixo, tentava Capixaba, corta a marcação, recupera o Brasiliense com Preto Costa, prepara para o levantamento, a bola explode em cima do Gabriel, vai para a linha de lado, arremesso lateral então com o Jacaré, na sua defensiva,
pela esquerda, Brasiliense 3, Santa Maria 0. No outro jogo, 2x2 Capital e Ceilândia no estádio Mané Garrincha. Esses jogos do Grupo D. Ontem tivemos no C, Luciânia e Itaguatinga 0x0. Gama perdendo para o Nair por 1x0. Lá vem Pio com o Brasiliense no campo de defesa. Puxa a jogada, dá para o Milton, que coloca por dentro, chega para o Luquinhas. Luquinhas inverte para o Tobinha, Tobinha para o Zotti. Zotti até o Diogo, tudo em primeira. Tem Zé Love jogando pela beirada. Tobinha mais centralizado. Olha o Zé Love, fez o domínio, projetou, puxou pelo meio, encaixa para o Tobinha. Tobinha no passe errado, corta Douglas. A tendência na boa, busca o dia ou pelo lado do outro lado. Recuperação do Ed Carlos, enfiada para o Lucas Capixaba. Invadiu, vem para o Santa Maria. Cruzamento para o segundo, corta Preto Costa, sobrou com o Ed Carlos. Chapeleta na marcação, insistiu na jogada da grande área. Afasta o sistema defensivo do Brasiliense, tirando o Keinan. Encaixa para o Didira, Didira para o Tobinha. Tobinha está pelo meio, lá vem o Brasiliense. Quer mais, quer mais, quer mais. 3x0 Brasiliense aqui no estádio Serra do Lago. Pediu o Zé Love, foi acionado. Luquinhas pode partir na velocidade, prendeu o Zé Love. Rola um pouquinho mais atrás, começa para o Pio. Pio pela divisória, tem Milton Júnior trabalhando na armação. Encaixa para o Zotti, Zotti para o Milton Júnior. Didira pelo meio, olha a enfiada de bola do Milton. Colocou para o Luquinhas, que bola, dominou, invadiu a grande área, vai para cima do Martinelli. Insiste com o Brasiliense, chega o Luquinhas, rola para o Pio. Pio para o levantamento, tem 3 dentro da grande área. Prefere o toque para o Milton Júnior na construção. Vem Zafinta, escapulindo a marcação. Inversão perfeita, chega para o Diogo, tá pela direita. Vem com o Brasiliense, Zé Love está na área. Bola para o Didira, dominou, invadiu, preparou. Lá vai Didira, fez o giro, levanta a cabeça, busca a melhor opção, rolou para o Zotti. Zotti para o Didira, Didira no compasso. Engaste para o Milton Júnior, pelo corredor central. Avançou com o Brasiliense, evoluiu do outro lado com o Pio. Pio pela canhota, bolsa para dentro, dá para o Luquinhas. Luquinhas atrasa novamente, é com o Pio. Lá vem o Brasiliense tocando de pé, tentando envolver a marcação. Douglas Atro fecha em cima do Luquinhas, que inverte tudo, dá para o Keinan. Pelo meio do gramado com o Jacaré mais querido do Brasil. Na explosão do futebol, Rádio e TV Brasiliense. Sai pro jogo, vem Brasiliense. Milton Júnior, menino, foi acionado. Cavadinha pro Tobinha, lá vai Tobinha. Do esporte aqui direto do estádio Serra do Lago. Aqui você vibra na emoção do futebol, sempre, sempre com a gente. Tobinha tava lá pra detonar a explosão de emoção, turbinando com a gente dentro da emoção do esporte que não para pra essa galera. Demais pro meu visual. Tobinha, Brasiliense 4, Santa Maria 0, aqui no estádio Serra do Lago. Emoção, emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Amor, Vilar, tava faltando dele, Vilar, pra detonar a explosão do esporte com a gente. É um belo lançamento, né? E ele tocou, né? Conseguiu penetrar, tocou na saída do Alisson, mas ele se chocou ali. Estão chamando, inclusive, a ambulância, viu? É, exatamente. O Alisson pintou até o cartão amarelo pro goleiro, o Alisson. Pois é, ele saiu, o Tobinha conseguiu tocar antes, a bola foi entrando ali mansamente no gol do Santa Maria. 4x0 pro Brasiliense, mas o Tobinha tá ali, tá sentindo, e o pessoal da ambulância já se deslocando ali. É, lamentavelmente o lance aqui, né? Porque mas ele levanta ali, né? Pelo menos ele tá bem, tá consciente. É que perguntaram para ele: Tobinha, você... Nessas horas aí o pessoal diz que faz algumas perguntas, né, pro jogador. Tobinha, você é quem? Ele falou: sou da Maravilha. Aí pronto, aí tiveram que chamar a ambulância. Mas ele parece que tá bem, já tá sentado ali, o médico examinando. É, mas tá chegando duas ambulâncias neste momento, né? Infelizmente. Lance que eu tô tentando puxar aqui, Ramon Vilar, vou aproveitar aqui que o lance tá parado. Vamos pegar da origem da jogada, né? Começou pelo meio do Zotti, a enfiada para ele por elevação, e saiu o cara a crachar com o goleiro, e aí houve aquela trombada. O goleiro abriu aquela asa ali, daquele lance, do lance assim como se fosse o handball, né? Então deixou o braço ali e pegou literalmente no rosto, né? Do Tobinha, infelizmente, por aqui. Lançamento do Milton. Do Zotti. Foi o Zotti? Deixa eu só pegar novamente aqui o lance aqui, do meio. Ali pelo meio começou.
Para a maçã, foi do Milton mesmo. No levantamento para ele, saiu o cara a crachar. É, e depois aquela trombada de frente, do Alisson. Ali, de frente, né? Aquela frente trombada de frente mesmo. Pois é. Às vezes, aquele negócio pega, às vezes, num local em que mais sensível, né? Você pode fazer algum corte. Então, não sei se tá, daqui não dá para ver se teve algum corte ou não. Mas vamos lá. Pelo menos ele vai sair, vai se cair lá, fechando a câmera nele ali para a gente ver. Pelo jeito dele, ele está... Tá grogue, mas tá bem. É, então não deve ter tido corte, não. Foi mais a pancada mesmo, que na pancada dá aquela chacoalhada geral, né? Exatamente, né? 4-0 para o Cruzeiro. Pode fazer isso com o Topinha, não, gente. Pelo amor de Deus, como é que dá uma trombada dessa no Topinha? Então, aí não, hein? É, realmente aqui. E pode terminar até o jogo também o Rafael Diniz, nesse momento aqui, já do estádio Serra do Lago. Estamos indo para quase 48, né? Exatamente, não tem placa ali, o Tobinho vai sair na ambulância nesse momento também. O Brasiliense 4-0 em cima do Santa Maria. Rádio e TV Brasiliense, com você em todo o planeta. Quarta-feira tem o Brasiliense contra o Capital e autoriza o árbitro para a bola rolar novamente nessa reta final de jogo, 48 minutos. Brasiliense 4-0 aqui direto do estádio Serra do Lago. É as quartas de final para você deste Candangão 2021. Já sai Eda transido pela altura central do gramado, coloca a bola para o render, bola evoluir lá para o Douglas Zato, vem pela sua direita, tenta o progresso inteligente para você, sempre flutuando com a gente dentro dessa emoção. E o Tobinho no banco de reserva, o Brasiliense nesse momento com um a menos, evidentemente, né? Já que o Brasiliense queimou já todas as suas alterações no momento que apita o árbitro, terminou! Brasiliense 4, Santa Maria 0 aqui, direto do estádio Serra do Lago. Brasiliense, líder do seu grupo dentro desse candangão. Brasiliense com 6 pontos, o Capital com 4, Ceilândia 1, Santa Maria não pontuando dentro desse grupo D. No outro grupo, o Nai 4, Luziânia 2, Taquatinga 2 e Gama 1 ponto na quarta-feira, terça e quarta, a última rodada dessas quartas de final do candangão 2021. De emoção e credibilidade com a gente. Obrigado pela sua interatividade. Continue na conexão. Com você sempre flutuando com a gente dentro dessa emoção do futebol, revendo os gols da equipe do Brasiliense do jogo por aqui. Jacaré que marcou no primeiro tempo com Luquinhas na assistência do Zelove, fazendo 1-0 aos 19 minutos. Aos 29, o Jacaré detonou seu segundo com o Zelove, Zé do Amor, detonando o segundo do Jacaré, e aos 35 do segundo tempo ele marcava o seu terceiro, e no apagar das luzes aqui aos 44, já colocando para você aqui também o quarto gol da equipe do Brasiliense, marcado pelo Tobinha que ficou sentindo ali na trombada com o goleiro Alisson. O Brasiliense fazendo 4-0 de emoção e de explosão, sempre com a gente dentro do futebol. Ramon Vilar, próxima quarta-feira tem jogo do Brasiliense contra o Capital na Boca do Jacaré. A bola vai rolar às 15h30 e é claro, a galera toda vai plugada, energizando com a gente para curtir a emoção do esporte, sempre nessa visualização do futebol. Na construção todinha, o quarto gol da equipe do Brasiliense, começou todo pro campo de defesa, veio pro Keinan, Brasiliense tocando de pé em pé por ali pela meiuca. É, o Brasiliense fez o seu papel por aqui, né, Ramon Vilar? Para vencer mais uma dentro desse candangão 2021. Olha o lance aí, o Milton Júnior na cavadinha, colocando pro Tobinha, e o Tobinha marcando o quarto gol para fechar o placar. Brasiliense 4, Santa Maria 0. É isso aí. E o goleiro levou amarelo, né? Levou amarelo. Então foram dois amarelos no jogo, um pro Alisson e outro para o Milton Júnior, um para cada lado. Fora aquele que ele deu lá no banco do Santa Maria, que a gente não sabe exatamente para quem foi. Aí depois é só vendo na súmula, né? Mas o Brasiliense, que começou tomando um susto, né, no comecinho do jogo, naquele lance a 5 minutos e quase 6 minutos, eram 5h40, quando falhou o Badiuga, na bola que foi lançada ali para o Ed Carlos, o camisa 11. Ed Carlos acabou ganhando na falha do Badiuga, ficou cara a cara com o Sucuri, abriu demais a batida, acertou a trave esquerda, e o Brasiliense, na sua primeira conclusão a gol, aos 19 minutos, acabou fazendo gol numa boa jogada lá pelo lado direito, com o Diogo, Peninha, de pé em pé, passes curtos, Zelove dando um toque para o Luquinhas, ali pelo meio da área. O Luquinhas limpou a jogada,
limpou mais um jogador no toque que ele deu e colocou no canto esquerdo o goleiro Alisson, fazendo 1-0. Depois, aos 29, 40, já indo para 30 minutos, a cobrança de falta do Zé Love, numa jogada em que ele mesmo veio aqui do lado esquerdo, ele com muita vontade, né, saindo ali do meio da marcação dos zagueiros, caindo aqui pelo lado esquerdo, conduzindo a bola, cortando para o meio, recebeu a falta, e uma falta de longe, né, uma falta de uma distância considerável aqui pela meia esquerda. E ele bateu no cantinho esquerdo do goleiro Alisson, fazendo 2-0. Virou 2-0. O Brasiliense, que depois do segundo gol, inclusive no primeiro tempo, praticamente não chegou mais, ou pelo menos não concluiu, né, contra o gol do Alisson. No segundo tempo, a gente imaginava que o Santa Maria fosse sair um pouco mais e cederia mais espaço ao Brasiliense. Isso de fato aconteceu. O Brasiliense, que até os 7 minutos do segundo tempo teve algumas jogadas de bola alçada à área, não teve conclusão com os pés, mas teve bola alçada, cabeçada, a zaga do Santa Maria cortando todas. E a única jogada do Santa Maria, no pelo menos antes do finalzinho desse segundo tempo, foi aos 17 minutos, com aquela cobrança de falta do Rendel, mais ou menos da mesma posição em que o Zé Love cobrou no primeiro tempo. Ele bateu, a bola passou pela barreira, mas o Sucuri defendeu, inclusive ali no mesmo cantinho esquerdo baixo. E o time do Brasiliense continuou pressionando. O Zé Love teve chance, teve aquele chute que ele deu aqui da entrada da área, que o Alisson colocou para escanteio. Na sequência daquele lance, o Milton Júnior também teve a possibilidade de chutar, e ele mais uma vez intercedeu ali na defesa. Depois, um minuto e meio depois desse lance, foi a vez do Luquinhas chutar ali da esquerda. O Alisson espalmou, o Zé Love pegou o rebote, mas na sequência do lance o próprio Zé Love não conseguiu passar a bola ali e acabou perdendo. Então foram alguns lances ali de pressão do Brasiliense. Depois o Brasiliense teve mais algumas boas jogadas de bolas enfiadas, né? Mas o Alisson sempre procurando se antecipar, da mesma forma que ele tentou fazer isso nesse último gol aí do Tobinha. Só que nessas outras jogadas ele conseguiu sair e se antecipar a defesa. E aí o Brasiliense chega aos 36 minutos e faz o terceiro gol, com o Diogo cruzando aqui da direita, o Didira ajeitando de cabeça para o Zé Love também de cabeça colocar no cantinho esquerdo. Aí 3-0, 36 minutos, o jogo estava resolvido. O Brasiliense continua ainda pressionando. Houve pelo menos mais um chute aqui do Santa Maria, e começa a chover exatamente depois que o jogo acaba, né? A chuva rondou, e ela começou a cair já depois do jogo terminado. O Rendel deu um chute ali muito de longe, a bola foi por cima. E o último lance do jogo, praticamente esse bom lançamento do Milton Júnior para o Tobinha, né? Ele entrou em posição legal, havia ali um zagueiro ainda à frente dele. E na saída do Alisson, ele chega antes, toca na bola, a bola vai entrando ali vagarosamente, mas houve o choque dele com o Alisson, ainda bem que parece que... O zagueiro era o Martinelli. Que dava condição, né? É, quem foi atrás da bola é o Martinelli, né? E dava condição também. Que dava condição, pois é. E ainda bem que, pelo visto, não aconteceu nada de mais sério ali com o Tobinha, porque ele ficou distendido ali durante vários segundos, né? Até que ele se levanta, o pessoal chamou inclusive a ambulância, mas ele se levanta ali, senta no gramado... E parece que foi mais aquele efeito da pancada, né? E aquela velha história, né? Se é na cabeça, sempre é mais preocupante. Mas tomara que não tenha acontecido nada de mais grave com ele. Pelo visto, aparentemente não. Mas aí, claro, tem que se fazer exame e tudo mais. Então tá aí o Brasiliense fazendo 4-0 num jogo que, mais uma vez, o Brasiliense tornou o jogo fácil em função dos gols que fez, do bom futebol que praticou. O Santa Maria, de fato, acabou não sendo páreo para o Brasiliense. Vai continuar pelo menos até a próxima rodada aí, a última, né? Santa Maria já sem chance de classificação, porque vem de duas derrotas. O Brasiliense chega a 6 pontos. O empate entre Capital e Ceilândia faz com que o Capital chegue a 4 pontos. Então Santa Maria não pode alcançar. A briga vai ficar aí nessa última rodada. Aí é que tá agora, né? Se o Brasiliense ganha do Capital e o Ceilândia sapeca uma goleada no Santa Maria, o Ceilândia classifica. Sei. E o Capital fica fora. O Capital fica fora, para você ver que campeonato doido, né? Mas é o que eu falava desde o início, Ezra. Campeonatos de... Hoje o Capital tem um saldo de 2 e o Ceilândia tem um saldo de -1. Então, se o Brasiliense, vamos supor que vence com o placar mínimo de um gol a equipe do Capital, cairia para 1 o saldo do Capital. E o Ceilândia vence
a equipe do Santa Maria por 3 gols, já passa. Passa porque aí ele vai ter mais gols marcados, ainda que ele empate no saldo, né? É. Ele passaria a ter mais gols, acho que até com 2-0, né? Ele conseguiria. Aí depende se o Capital vai fazer mais gol, aí o Capital ficaria com positivo. Se o Ceilândia fizer 2, o Ceilândia empataria, ficaria zerado os dois aqui, no caso. Aí então, tem que ir para os gols pró. É pro gol pró. Daí, no caso, o Capital tem mais, né? O Capital já marcou 4. Fase. Fez dois na primeira e 2 nessa. 2 nessa, 4 gols. Então o Ceilândia aqui não marcou nenhum, né? Aí marcou um, então iria pro saldo. Então o Ceilândia teria que marcar 3 gols lá, diferença em cima do Santa Maria, para garantir, para não ter problema nenhum. Garantir. Isso o Brasiliense vencendo pelo placar mínimo a equipe do Capital. Certo. É, porque se tiver mais diferença, diminui a necessidade de gols do Ceilândia. É, vai ser uma última rodada interessante, né? Porque o Capital. É, basta o empate, né? Se o Capital empatar contra o Brasiliense, ele passa para o quadrangular, semifinal. E o Ceilândia precisa fazer aí vários gols em cima do Santa Maria e torcer para que o Brasiliense vença o Capital. Aí ele vai ter a chance de chegar lá. Vamos ver, vai ser uma rodada bastante interessante esse último jogo. Como a gente falou até durante a transmissão, que poderia ser um jogo... mais para você observar, uma equipe observar outra, Brasiliense e Capital, se é que as duas equipes iriam com força máxima, agora a gente não tem dúvida, né? O Capital com certeza tem que botar o que tem de melhor e vamos ver o Brasiliense o que, que vai levar a campo. Mas sem dúvida nenhuma, você tendo a possibilidade, Wesley, de vencer a partida, e claro que não depende só disso, porque depende do Ceilândia também fazer resultado em cima do Santa Maria. Mas você eliminar um competidor de peso, como é o caso do Capital, é muito interessante. Nós já tivemos casos, inclusive em Libertadores aí recentemente, em que não mataram como diz o cidadão, né? Não mataram a cobra do Boca Juniors. E depois o Boca Juniors eliminou o Palmeiras, né? O Palmeiras teve a chance de eliminar o Boca, não eliminou e depois... acabou sendo eliminado por ele numa dessas edições passadas, recentes agora, da Libertadores. Então, se o Brasiliense entrar em campo para vencer a partida e tentar com isso eliminar o Capital, sem dúvida nenhuma, ele vai para com a possibilidade, né, das semifinais, do quadrangular semifinal, eliminando aí um concorrente de peso, sempre lembrando que depende também da vitória do Ceilândia. Então vai ser uma rodada que parecia morta para esse grupo D, ganha aí um colorido todo especial com esse empate entre Ceilândia e Capital. Para fechar, fale do grupo C, Ramon Vilaco. O bicho tá pegando também. O Naí com 4, Luziânia 2, Taguatinga 2 e o Gama com apenas 1 ponto. É. Jogam Taguatinga e Gama e o Naí recebe o Luziânia. Ou seja, vá que o Luziânia vença a equipe do Unaí lá nas Minas Gerais. E o Taguatinga empate com o Gama. O Naí e Luziânia classificados. Exatamente. Para o Gama, só a vitória interessa. Só a vitória e torcer aí para que o Luziânia não venha vencer a equipe do Unaí. Exatamente. O jogo vai ser em Unaí. Eu acho muito difícil que o Luziânia faça o resultado lá, mas futebol tudo é possível, né? E o Luziânia até fazendo esses 2 empates, Luziânia que foi a quarta colocada do grupo A, e todo mundo dizia, é o grupo, é a equipe mais fraca do grupo e tal, mas vem de 2 empates, conseguiu empatar com o próprio Gama. E agora nessa última rodada empatando com o Taguatinga. Então de repente pode chegar lá em Unaí e surpreender. E o Gama precisa da vitória. O Gama vai jogar na boca do jacaré contra o Taguatinga. O empate não serve ao Gama. Então para o Gama, que vem de 2 títulos, né, o atual bicampeão candango, pode ficar fora da fase semifinal do campeonato e ter aí um prejuízo ainda maior, porque você ficando fora da fase semifinal, quer dizer, automaticamente você já não tem possibilidade de se qualificar para a Série D do outro ano, a não ser que o Gama na Série D desse ano consiga ascender a Série C, né? Mas caso isso não aconteça, então você sempre tem a chance de no ano seguinte novamente jogar a Série D, e o Gama ficaria fora dessa possibilidade depois de fazer 2 anos consecutivos de Série D. Então é um prejuízo bastante grande, sem contar que o time também fica fora da Copa do Brasil, né? Então é uma situação difícil. E a definição desse grupo é na terça-feira, né? Terça-feira. Pois é. Então a última rodada, tanto do grupo C como do grupo D, será uma rodada bastante interessante, né? Realmente, muita gente criticou a fórmula do campeonato,
mas o campeonato de grupos ele traz uma emoção diferente, né? Traz sempre essa emoção bacana. E da forma como os resultados aconteceram aí, a gente chega a essa última rodada da segunda fase com essas várias possibilidades. Eu só lamento mais uma vez, isso eu sempre repito, que o campeonato seja decidido em apenas um jogo. Mas isso é coisa para a gente voltar a falar mais para frente. Grande abraço para você, Ramon Vilar, e até a próxima quarta-feira na Boca do Jacaré. Bom, eu irei na Boca na terça também para ver de perto aí o Taguatinga contra o Gama, né? Vamos ver esse jogo de perto. Mas enfim, na quarta estaremos lá acompanhando o último jogo do Jacaré nesta segunda fase. Grande abraço a você, a toda a equipe da Rádio TV Brasiliense, a todos que nos acompanharam pela página oficial do Brasiliense no YouTube, Brasiliense FC, pelo Metrópolis, enfim, várias opções aí para você acompanhar o Jacaré mais querido do Brasil, e até quarta-feira. Valeu, torcedor, obrigado pela sua conexão aqui. Brasiliense 4, Santa Maria 0, Luquinhas 2 vezes 09. E pra fechar, Tobinha, Brasiliense 4, Santa Maria 0. Um abraço, um beijo no seu coração, sorria sempre a sua felicidade. É muito importante, até a próxima quarta-feira. Brasiliense Capital, direto da Boca do Jacaré em Taguatinga. Emoção e vibração no futebol. Rádio e TV Brasiliense. Obrigado, torcedor. Em breve estaremos juntos na próxima transmissão. Aqui, o futebol é muito mais.